Estamos de volta com o nosso Pó da Bom sempre. Desculpe aí, vocês que já estavam assistindo a gente. A internet está péssima aqui em Bertioga hoje. Então deu umas travadas, tivemos que refazer o link. Mas estamos de volta aqui com o nosso Pó da Bom. E dá sempre bom estar com vocês. Vocês novos que estão aí, por favor, não deixe de se inscrever no nosso canal, compartilhar, porque hoje eu tô aqui com a Juliana e tá muito legal. Olha, eu joguei um sal grosso nela aqui agora, tá? Já dei banho de sal grosso, já salpiquei sal pra agora não parar mais o Pó da Bom de hoje. Tadinha, ó, Ju, tadinha, não é nada com você, Ju. É que tá ruim a internet. É o universo conspirando contra. Não, não, tá desde ontem ruim mesmo, até a eletro tava tudo sem... Tudo bem, eu sou calma, eu sou bem calma, eu vou ficar calminha esperando. Não tem eu problema. Vou começar do começo, né? Porque tem pessoas que talvez não conseguiu entrar. Tá travando eu pra caramba, hein, Andy? Tá travando demais. Eu peço pra vocês ter paciência aí, porque tá travando muito. A internet tá muito ruim. Tá muito ruinzinha mesmo, hein? E agora, galera? Vamos ver se der. Quer remarcar? Não, vamos dar uma olhadinha aqui. Se a gente não conseguir, a gente remarca pra outro dia. Porque, infelizmente, com a internet desse jeito, não vai dar para se fazer. Mas vamos começar de novo. Ju, nós estávamos falando aqui, eu e a Ju, sobre o empreendedorismo da Juliana. De onde surgiu, hein? De onde surgiu. Certo. E ela falou que com 9 anos... O áudio tá bom? Ela falou que com 9 anos, ela já ia, trabalhava com a mãe dela no... E aí, com 15, 16 anos, você já vendia nas lojas aqui, né, Ju? Sim, nos comércios locais da cidade. Escolas, Casas Bahias, no Crio. Mas onde você arrumava a mercadoria, Ju? Você então, pedia pra sua mãe comprar? Não. Teve uma moça na Riviera de São Lourenço que ela me contratou pra cozinhar, limpar a casa. Isso eu tinha uns 14 anos. 15, 14 anos, eu não lembro exatamente a idade agora. E eu trabalhei uns 20 dias pra ela seguido. E no último dia de trabalho, ela sentou comigo, a gente pesquisou uma loja de lingerie no celular, né? Ela sentou comigo, a gente fez um pedido de lingerie, e aí o pagamento que ela ia me pagar, ela comprou em mercadoria. Aí eu comecei a vender lingerie. Você já tinha falado pra ela? Eu falei pra ela, a dona Alessandra, e sim. Falei pra ela que eu tinha muita vontade de trabalhar com vendas, que eu tava trabalhando com ela pra comprar, né? Pra comprar as peças, pra começar a vender. E ela me ajudou. Foi ela que sentou lá e... Fez o primeiro pedido. Fez o primeiro pedido de lingerie. E, não, ela pagou à vista. Não lembro, não sei como que ela fez o pagamento. Eu sei que ela me ajudou. Que era o seu pagamento. Sim. Aí eu saí do apartamento sem zero real e mais feliz da vida. Mas cheia de mercadoria. É, mercadoria pra chegar. E chegou via correio, chegou na minha casa certinho. Eu morava no centro, na Manuel Gajo. Na época. Centro de Bertioga, né? Centro de Bertioga. Não, viu, gente? É, eu morava no centro de Bertioga. No centro de Bertioga. No centro de Bertioga. Macumba, não. E aí você começou... E aí eu comecei... os comércios pra sim. Vender, né? Uhum. Eu chegava, falava... Me apresentava, falava o meu nome, falava... Olha, eu vendo lingerie. E tinha prata também, semijoias, que eu vendi em consignação. Acho que era pro seu João... As pessoas devem saber quem é. Tem um rapaz em Bertioga que passa prata. O seu João também tinha, era... Eu acho que eu vendia pro seu João. Lingerie também. Também, isso, é, exatamente. Eu tinha videolocador, ele deixava lá uma sacola comigo isso, e eu acabava vendendo também. Era o filho dele que fazia a relação, conferência, sim, isso, é, prata. Vendi pra outras marcas também. Seu João Ângelo. É, mas... É o nome dele, acho que é João. Acho que isso, é isso. Acho que é isso, seu João. É. Eu tô mandando o link aqui pras pessoas, o novo link. E eu abordava as pessoas, os comerciantes, os funcionários, porque na minha cabeça as pessoas eram registradas, então elas não iam fugir, elas não iam deixar de pagar. Elas iam me pagar e eu ia conseguir vender. E tinha pessoas que pagavam à vista, não tinha máquina de cartão, não existia Pix ainda. Era ir cobrar, vender. Aí tá, aí nós, a gente tava falando, porque eu sempre tive curiosidade e acho que todo mundo que tá assistindo essa live, Ju... Deve ter a mesma curiosidade que eu. Como que uma menina tão nova, né, foi vender nos prostíbulos da vida? Né? Na onde que você... De onde surgiu a ideia? De onde surgiu essa ideia? Porque assim, eu nunca tive uma ideia dessa. Eu acho essa ideia fodástica. Fodástica. Então, é importante, quando a gente fala disso,
Eu tô tentando mandar os links aqui. Agora tá bom, agora tá bom. Tá bom? É importante Agora falar tá indo. sobre esse assunto dos prostíbulos. Porque assim, eu tive um relacionamento longo de 2 anos. Eu não lembro exatamente datas, porque eu sou uma memória Nossa, horrível. adoro quando ela fala um relacionamento longo. Um Dois relacionamento longo, anos. 2 anos, dois, Caralho, três boleto, nós então tem um relacionamento velho, antigo. anos. Como? É figueira. 20 Ai, meu Deus, se eu tivesse relacionamento de 20 anos, eu morria. Eu nem ia sobreviver. E quando ele terminou, tipo assim, durante o nosso relacionamento, eu só estudava, fazia minhas vendinhas, não tinha tanta ambição, né? Eu era, não era acomodada, não tinha a mentalidade que eu tenho hoje em dia. Eu era uma pessoa mais Uma tranquila. pessoa Eu normal, era uma pessoa Juliana. normal que trabalhava para ganhar o básico e tava bom. Não tinha uma ambição, não tinha vontade nenhuma. Eu só estudava, via lá, fazia minha meta. Minha meta era vender R$ 200, Por 300 reais. dia. E quando eu vendia, não tinha mais nada. Eu pegava, colocava tudo na minha bolsa e ia pra minha casa. Pronto, amanhã eu vendo de novo. Não Ah, você ficava. não continuava? Não. Quando eu era mais nova. Não, porque eu tinha que treinar, fazer dieta, ir pra casa, estudar, fazer direito. Quando eu tava mais velha, né? 18 anos, sei lá, enfim. Sem fazer direito, fazer Fiz, faculdade. teve uma época que eu fiz faculdade e ainda tava vendendo ainda quando eu tava fazendo faculdade, com 18 anos. Dos 16 até os 18 anos, eu acho que eu ainda tava. Nessa vibe de vender. Vender pouco e ganhar pouco, né? É isso. Aí eu parei com a parte. Ai, Em que você pegou e que. Aí em 2019, essa parte eu lembro bem as datas. Em 2019, no começo do ano, próximo ao carnaval, o meu ex terminou comigo. Acabou o relacionamento. Então não ia mais ter casamento, não ia mais ter filho. O conto de fadas se encerrou ali. Acabou. E aí de janeiro até mais ou menos setembro, eu fiquei todo esse tempo, uns 8 meses, não sei quanto tempo dá, fazendo festas. Eu fazia festa na minha casa. Mãe, deixa eu usar a casa. Minha mãe, ela deixava. Vai lá, pode fazer. Fazia festa. Era festa de 2 dias. Era festa dos Wolves. Era festa para comemorar 3 meses de Lions. Era festa para tudo. Dava rave. Era um condomínio fechado no Guaratuba. Já vou falar qual. Já. Sim. E minha mãe tem umas casas de aluguéis lá. E a gente pegava uma casa e lá fazia festa todo dia se deixasse. E quem bancava essa porra toda? Não, minha mãe, ela falava assim: ó, pode usar a casa. Pede para os seus amigos ajudar com 10, R$ 15, R$ 20 para a gente pagar a faxineira. Pode usar. E quem vem traz a carne, traz a bebida. Então todo mundo chega e leva. Eu era mó barraqueira, eu já era barraqueira já. Quem não trouxer o quilo de carne não entra. Já faz, não esquece, ninguém vai entrar. Eu que ficava na porta, eu não curtia a festa, eu ficava dando ordens. Ó, não vai entrar se não trouxer a bebida, não vai entrar se não trouxer a carne. Já fazia o show na porta e colocava a gente para correr. E você ficou 8, 7 meses só de Mas farra. só de farra, fiz muita festa, muita festa. Quem me conhece em 2019 não me reconhece hoje em dia, porque eu era o cão purinho. Jura mesmo? Juro mesmo, Só cachaça, era pinga e cachaça, puta. isso, eu não bebia muito. Era mistura de Velho Barreiro com aquela. Alf, Um vinho. Tinha um vinho, Ai, Ai, esqueci. jura Sangue de pinga? boi, não, sangue de boi. Misturava sangue de boi com Velho Barreiro e bebia limão. Meu Deus, No... você tem fígado? Não, não sei, mas 2019 foi um ano triste. Aí, foram muitas festas, eram muitas festas. Quem me conhece pelas festas, eu sou uma nova pessoa. Mudei. E da onde você conhecia toda essa galera pra bombar as festas assim? Então, não sei. Eu Não não vai mandava, tomar não. foto? Eu mandava minhas amigas, não, tipo, minha Carol, Evelyn, as pessoas, minhas amigas de infância, elas não nem queriam ir, elas não gostavam, mas eu chamava um monte de gente, falava, todo mundo pode vir, postava, ó, a casa tá liberada, pode vir todo mundo. A gente postava no Você status. botava no status? Amigo chamava não sei quem, mas todo mundo se conhece. Bertioga é uma cidade pequena, né? E Guaratuba é um bairro minúsculo, então todo mundo se conhece. Pessoal de Boracéia, do Guaratuba, todo mundo conhece todo mundo. E acabava bombando Eu a acabava festa. bombando a festa. Sempre dava, às vezes eu colocava, quando alguém brigava, eu colocava as Ju, pessoas pra pera lá, correr. agora eu fiquei confusa. Você montou a loja Não. em Calma. 2020 que você montou? Montei a loja em 2000. Eu tô no começo da. Deixa eu contar a história direito, Roberta. Peraí. No Não, eu começo. tô toda confusa, muito Vamos lá. acelerada, cara. Eu sou muito acelerada. Faz a linha do tempo aí, ó. Caralho, pera lá, porque eu vou Faz ter que a linha do voltar. tempo. Você namorava com o cara com 18 anos, você terminou o relacionamento. Ele terminou Ele comigo em terminou. 2019, no começo de 2019. 2019, Ele terminou comigo. janeiro. Por aí mais ou menos. Acabou o relacionamento, terminou. Até o final do ano de 2019, até setembro. Até setembro aí, coloquei dia 5 de setembro, era festa, só farra. Só cachaça, Só pinga. cachaça e isso aí mesmo. Nossa, festas assim. Se deixasse fazer festa todo dia. Se a casa tivesse liberada, a gente fazia festa todo dia. Puta que pariu. Era festa, filho. Era rave. A polícia ia lá, batia na porta ambiental. E como? Era.
Vamos lá, tá. Aí setembro. Setembro, chegou em setembro, eu fui pra uma festa em Mogi das Cruzes. Bebi muito, muito. Então, tava uma tal de Cambuci. Já bebeu Cambuci? Olha, cara, não, cara. Não? Roberta, não beba. Eu tô quase sem fígado, só com cerveja. Não beba. Se eu beber essas porra quente aí, eu tô fodida. Exatamente. Eu fui pra uma festa em Mogi das Cruzes e tinha essa tal de Cambuci. Cambuci é uma bebida artesanal. É um ponto, é pinga, coloca... caralho. Sim, é pinga. Não mas é pinga. É pinga, mas ela parece um suco. Eu bebi muita Cambuci, muita. Muita, muita, muita. Fiquei 2 dias, assim, em outro mundo. Bebi muito, muito. Isso em setembro de 2019. Aí, quando eu voltei, deu uns 2, 3 dias depois da festa, eu falei, cara, eu preciso mudar minha vida. Do jeito que tá indo, não dá certo. Eu preciso tomar uma decisão. E eu não era, nunca fui muito de pedir ajuda. Eu passo pelos problemas, eu não falo, mãe, eu preciso de tal coisa. Eu preciso de dinheiro. Eu não peço, eu não costumo pedir ajuda. Eu gosto de me virar sozinha. Eu gosto de... Sabe, lembrando que você já era uma adolescente que... Rebelde. É, porque você ajudava sua mãe, então... Sim, você desde sempre. Viu... É, ela nunca... trabalhava muito, ela sempre, né? Trabalhou muito, então não, e... também não seria justo. Nunca foi justo, acho que minha você mãe... sempre foi uma menina consciente, né? Sim, de, nunca pedi. De ver a quantidade de trabalho aí. Sim, ela sempre trabalhou muito. Até hoje, minha mãe trabalha muito. Ela é pau pra toda obra. Ela é bem, bem guerreira. Tá. Setembro de 2019. Setembro de 2019. Eu cu de Cambuci. E aí resolvi. E ele falou: agora eu vou acordar pra vida. Agora eu preciso acordar pra vida, porque do jeito que eu tava, eu ia pro fundo do poço. Tava muito ruim. É porque entra numa porra de uma vibe só de bebida, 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 bebida e farra. Sim. E o dinheiro não aguenta. Não aguenta. É, aí em setembro eu falei: eu vou tomar uma decisão da minha vida. E eu tinha duas opções. Ou eu ia embora pro Nordeste, morar com a minha avó, ficar na Bahia. Que lugar da Bahia? Ela é da Aroeira, próximo a Senhor do Bonfim. O que, que foi? Tá algum... travando, né? Não. Não tá, não? Algum comentário, alguma coisa ruim? Eu tô aqui, eles estão olhando pra ela aqui, ela... Algum comentário ruim? Ainda não, deixa o comentário pro final. Nós ainda nem chegamos na parte que o povo quer ouvir. Nem chegamos ainda. Vai, aí você ficou com duas opções. Ou ir embora morar com a minha avó, ou eu fazer alguma coisa pra dar dinheiro. E eu precisava de dinheiro rápido. Precisava de dinheiro rápido. E aí eu comecei a pesquisar no Google formas de ganhar dinheiro rápido. Como eu posso ganhar dinheiro rápido? E aí tinha casa de massagem. Várias casas de massagem. Ganhe 5, 7 mil por mês. Eu, o quê? Kaique! Eu liguei pro meu melhor amigo. Kaique, achei um emprego em Campinas, uma casa de massagem. Ganha 7 mil por semana, 5 mil por semana, por dia, sei lá. Vou Você ficar rica. Que era? Não! Você sabe que quando eu tinha 18 anos, eu fui... rebelde, né? Eu falei, não quero, quero morar em São Paulo, vou pra São Paulo, acho que 17 anos, 17 para 18 anos. E eu fui morar com uma amiga e fui procurar emprego, Ju. E aí no jornal eu só tinha, precisa-se de moças para casa de massagens. E no jornal tinha tanto disso. Aí eu já namorava o Poleto, eu liguei pro Poleto e falei, Poleto, só tem no jornal, precisa-se de moças. Uma casa de massagem aí. Ele falou. Eu falei a mesma coisa pro Kaique. Eu falei, Kaique, achei uma casa de massagem em São Paulo e ganha muito dinheiro. Ganha dinheiro por semana e eu preciso de dinheiro. Aí ele falou, você tá louca? Vai se prostituir? Claro que não. Compra roupa no Brás. Eu falei, me prostituir? É, compra roupa no Brás. E no lugar de você se prostituir, fazer massagem, vai vender roupa. Mas você não sabia que era não, massagem? Eu não sabia que era a prostituição. Eu achei que fosse casa de massagem. E eu já tinha vendido antes, quando eu fazia faculdade em Santos. Porque eu fiz nutrição em Santos também. É meio confusa a história, né? Muito, muito atrapalhado. É muito atrapalhada as datas. Tá, o puteiro, vamos lá. O puteiro é em 2019. Vamos voltar pra história de 2019, né? O puteiro é em... Aí eu liguei pro Kaique, falei pra ele, olha, casa, ó, massagem, ganha 5 mil por semana, 7 mil, vou ficar não rica. Não dá certo. Vai dar certo. Aí ele falou assim, Ju... No lugar de você fazer massagem ou, sei lá, se prostituir, por que você não leva roupas e vai vender roupas? Eu falei, mas em Campinas? Ele falou assim, em Campinas mora a Nirds, que é uma amiga da minha mãe. Ela é amiga da minha mãe, ela é alugante das casas da minha mãe, ela passa a temporada, final de ano com a minha mãe, né? E a gente conhece ela e ela mora em Campinas. Aí eu falei, Nirds, tem um lugar aí perto da sua casa, que tem um monte de mulher que ganha 7 mil por semana, essas mulheres devem querer comprar roupa, então eu vou ficar na sua casa, posso? Ela falou, claro, pode vir. Aí eu arrumei as minhas coisas,
Fui pra São Paulo com o Kaique, né? Eu não tinha nem... Eu tinha um celular, um celular da Bimboca. Um pocketzinho. Não, era um pequenininho, minúsculo. Era um pocketzinho, né? É, e ele tava com, o vidro todo soltando, não tinha grana nenhuma. Eu tava totalmente quebrada. Não tinha dinheiro pra nada. E aí o Kaique falou, Ju, eu tenho um dinheiro guardado que eu vou usar pra ir embora pra Portugal. Se você quiser, eu te empresto, você vai vender roupa. Eu falei, beleza, era 1.300, 1.200 reais, não lembro agora exatamente se era esse valor mesmo. É, a gente comprou todas as roupas, eu arrumei as minhas coisas e fui pra casa da Nirdes, em Campinas. Ela mora em Barão Geraldo, que é próximo do Itatinga. O Itatinga é o maior bairro de prostituição da América Latina. Eu não tenho problema em falar, gente, porque muitas pessoas ainda me conhecem. Tem muitas donas de casa que falam comigo, então não tem problema nenhum. Eu nunca me prostituí, eu nunca fiz programa. Inclusive, tem clientes que moram lá, que compram comigo. Tem muitas donas de casa, muitas pessoas que eu tenho contato até hoje. Então, não tem problema nenhum de falar. Inclusive, já encontrei com várias pessoas de Bertioga trabalhando como garota lá dentro do Itatinga. Lá? Lá, em Mogi Guaçu, em vários prostíbulos. E, tipo assim, não tenho problema nenhum de falar, de contar essa história, porque eu nunca realmente fiz programa. E mesmo se tivesse sido feito, não teria problema, né? Mas eu não me importo. Problema. É, não me importo. Se você não tem preconceito nenhum... Não tem problema nenhum, Não tem problema nenhum. É, aí eu cheguei na casa da Nirdes, ela mora em Barão Geraldo, uns 40... Mas olha como você é inteligente. Cara, de tirar o chapéu. É, no lugar de ganhar 7 mil por semana, deixa eu ir lá vender pra ela. Olha o que estão, não é nem por isso. Você teve a visão de que ali tinham muitas mulheres... que ganhavam 7 mil por semana e que, com certeza, elas não tinham tempo de sair dali. E no Google. Né? Olha a ideia, que ela não tem tempo de ir comprar uma roupa. Exatamente. Mas eu vou levar a roupa pra ela. Exatamente. O sapato, perfume. Tudo, elas compram tudo, bolsas. E elas não têm tempo de sair. Não. Elas trabalham a noite toda, de dia elas dormem. Exatamente. E se você pesquisar no Google, tá escrito lá, o maior da América Latina. É esse daí. O que vocês estão rindo? Não... Vai excluir nos comentários negativos, hein? Que eu não quero nem ver. Eu não quero nem ver, eu tô preocupada. Eu tô preocupada. Eu não quero nem ver, que eu não posso me estressar. Bom, mas olha a inteligência disso. É de admirar, Ju. Você tinha 18 anos? Não. Né? 2019? 2019, 2020, 2021, 2022. Eu tinha 21 anos, 20 anos, né? 20 anos. É. 21, 21. Tem quanto hoje? Eu tenho 25. 21. 21, né? 21. Com 21 anos, você teve... Ah, tá. Mas aí você falou que você já tinha vendido... Isso foi antes de vender em Santos, né? É, porque não. Em Santos, você atravessa a barquinha e passa por um monte de mulheres. Já viu? Na Praça da República? E lá elas compram em dólar, às vezes, na balança que tem em Santos. Elas compram em dólar também. Elas já ganham... Já sabia que... Eu já tinha uma visão de que as mulheres que trabalhavam na noite ganhavam bastante dinheiro. Né? Pela experiência que eu tive em Santos. Porque sempre quando eu passava lá e vendia rinodê, vendia shampoo, condicionador. Porque eu já tinha várias histórias... no meio de tudo, nesses 25 anos aí, eu já tentei empreender de todas as formas. Tudo que você possa imaginar, Herbalife, rinodê, Natura, Avon, tudo. Já tentei de todas as formas fazer dinheiro. A cara do Puletos. Eu já vendi tudo. Já quis vender tudo. Já, gente. Já, tudo. Aí vamos lá, aí você... Cheguei em setembro. Chegou lá e foi vender. Linha do tempo. 2019, setembro de 2019, cheguei em Campinas. Seu amigo te emprestou 1.300 reais, você comprou de mercadoria e picou pra Campinas. Fiquei pra Campinas. E ele falou, Ju, quando eu for embora pra Portugal, eu quero o dinheiro de volta. Eu falei, deixa comigo. Deixa comigo. O golpe vem. O golpe tá aí. O golpe tá aí. É quase caiu. Exatamente. Aí... Cheguei na casa da Nirdes, me recebeu super bem, inclusive ela faz um pudim de leite, um pudim maravilhoso, eu amo aquela mulher, ela é uma deusa, me tratou super bem, me deixou dormir na cama dela, sabe, uma pessoa muito gente boa, ela é uma senhora maravilhosa, eu adoro ela, ela tem até um bazar lá em Campinas, Barão Geraldo. Fiquei na casa dela e o Itatinga fica uns 40 minutos de Barão Geraldo, 35, 40 minutos. Teve um amigo dela, um Uber, não tinha dinheiro pra pagar o Uber, ele me pegou... Né? E você falou pra ele, eu preciso vender pra te pagar. Eu preciso vender pra te pagar. Então você me deixa aqui e quando voltar, se eu tiver vendido alguma coisa, a gente acerta. Roberta, eu cheguei... Pra mim era tudo muito novo. Era muita mulher, é um bairro gigante. Tem 9 ruas, 8 ruas. É enorme. Você não tem ideia. Cada casa tem umas 5, 7, 10 mulheres. É muita gente. É muito movimento de carro. Tem posto de gasolina lá dentro. Tem lotéricas lá dentro. Eles fizeram um mercado lá dentro. O negócio é outro mundo. É uma cidade de um prostíbulo. É outro mundo. É outra realidade.
Cada casa, 10 mulheres, 70 pau por casa por mês. Esquece. É lá que esquece. Esquece, é aqui. Cheguei lá e falei assim, coloquei um monte de cropped na mão, um monte. Pegava os cropped e colocava no braço. Com um braço eu colocava na frente do meu corpo e outro braço eu puxava o carrinho. E gritava, qualquer peça, R$20. Qualquer peça, R$20. Parava pra falar com as meninas, ó, gente, qualquer peça, R$20. Meninas, qualquer peça, R$20. Isso no primeiro dia. Chegou no final do dia, eu não tinha nada de mercadoria. Eu tinha vendido todas as peças. Não tinha absolutamente mais nenhuma peça. Liguei pro Uber, isso era umas 7, 8 horas da noite, pedi pra ele me buscar. Quando ele me buscou, voltei pra casa, contei pra Nirds, a gente contou um monte de dinheiro. Eu tenho um monte de foto de dinheiro. Um monte de dinheiro picado, de 20, de 10, de 15, de 5, um monte de dinheiro. Você vendeu todos os mil e poucos reais de mercadoria? Tudo, deu 2.000 e pouco de mercadoria. Em um dia. Antes da madrugada. Tudo, vendi tudo. Cara, você é muito foda. Eu sou muito foda. E lá dentro, eu fiz o meu nome dentro do Tatinga. Muito a tia. Foda, cara. A tia... Até arrepiei agora, até me emocionei. Tem um bando de gente em casa que fala assim, eu não consigo. Caralho, mas tu tentou sair da porra do sofá, pô. Mas, Roberta, eu... Tu tentou levantar e fazer alguma coisa. Mas eu tinha a necessidade, eu não tinha dinheiro pra pagar o dentista. E eu não ia falar pra minha mãe, mãe, eu tenho 18 anos, me dá dinheiro pra ir no dentista. Eu não tinha dinheiro pra ir no dentista. E eu tava com dor de dente, eu precisava resolver os meus problemas. Eu não tinha dinheiro pra fazer nada. Mas... Só pra... Eu não era lá, Juliana, nada. Você poderia pedir pra tua mãe, Juliana. Não, eu poderia pedir pra minha mãe. Você morava com a tua mãe. Exatamente, poderia. Você poderia, sua mãe tem uma condição financeira boa. Ela pode, não, ela trabalha muito, ela trabalha muito. Ela mas ela tem condição de pagar o dentista. Ela teria, sim. Ela teria. Não teria. É um negócio que você tava passando necessidade não, de fome. Não, não tava passando fome, não, não tava. Força de vontade, força ali, do negócio. Eu precisava, agir com urgência, né? Então não importava se eu ia estar vendendo... água, se eu ia vender salgadinho, o que que eu iria vender? Eu precisava fazer dinheiro. Caraca, cara. Então, aí eu tava com a... isso, primeiro dia. Vendeu tudo. Cheguei em casa, Nirds, vendi tudo. A Nirds me ajudou a contar o dinheiro. Vamos chamar uma van e vamos pro Brás, vamos. No mesmo dia que eu cheguei, eu fui pro Brás e eu comprei todo o dinheiro de novo. Então, eu tinha R$2.000, sim, eu paguei Uber, paguei uma coisinha ali, comprei umas coisas pra comer e eu tinha R$2.000 de novo e eu voltei no Brás. E no outro dia eu tava lá de novo. Eu fiz isso durante mais ou menos 26 dias. Seguidos. No dia 26 de novembro, eu tinha pagado todas as contas que eu tinha, todas as dívidas que eu tinha, né? Que eram pessoas me cobrando. Tinha pago o seu amigo? Não, ainda não. A parte do amigo vem depois. É, ele só quer o dinheiro quando ele for pra Portugal, Roberta. Calma, já quer desfalcar meu caixa. Eu nem fiquei rica e você já quer desfalcar meu caixa? Não vem com essas histórias. Ficou 26 dias na casa da Mirtz. Eu fiquei... Lá. Calma, filha, porque a mãe é estourada, né? A mãe ganha um dinheirinho, já acha que tá rica. Ai, tem história pra contar. A mãe tava muito... A mãe tava estouradíssima. A mãe... Aí... No segundo dia a gente foi, eu fiquei 26 dias fazendo isso, girando dinheiro. Paguei algumas contas nesses 26 dias. O que vocês estão rindo? O dia está bom? Os comentários são negativos. Eu vou tacar a coisa em vocês, hein? Para de ficar rindo e olhando pra mim. Aí, Roberta, eu tava em que parte mesmo, já esqueci. Os moleques ficam atrapalhando. Caramba, para de falar, vocês, para de rir. Meu, a produção aqui tá atrapalhando. É, silêncio. Eu já esqueci. Ah. Fiquei 26... Ó, pra foco em mim. Você ficou 26 dias. Fiquei 26 dias fazendo isso. Tinha dívidas, tinha contas, tinha algumas pagou coisas. Pagou tudo. Paguei tudo e tinha um feriado em novembro. Não sei qual era o feriado. Tinha alguma coisa que a zona não ia abrir. Eu falei, o quê? Tô com R$40.000 na minha conta. Você tinha 40? Eu tinha R$40.000 na conta. Dia 26 de novembro. R$40.000 na conta, olha... minha filha. Presta atenção. A mãe é estourada. Presta atenção. Caralho, você é foda. Eu sou foda. Porque presta atenção. Você pegou R$1.300. Mas em 26 dias. 26 dias. Você fez R$40.000. Vendendo. Não, em 26 dias não. Chega lá em setembro. Dia 4, dia 14 de não, setembro. É setembro pra novembro. Setembro, outubro, novembro. Não, tá, então tá. Então em setembro, 3 meses você fez R$40.000. Setembro, reais. Outubro, novembro. É, 3 meses. 3 meses, é isso aí. Setembro, outubro, novembro. É. Aí tu veio embora. Aí não, aí teve um... É, setembro, outubro, novembro. Já dá 2 meses, Ju. Não chega setembro, a dar 3 meses. Setembro, outubro, não, novembro. Não, esse é tudo novembro, porque não é até o fim de novembro.
Você não foi no primeiro de... É, então eu acho que eu fui dia 14 de setembro. E não foi muito dia tempo. Dia 14 de novembro, um exemplo. É, isso. Aí eu... Não, teve um feriado no... O feriado de novembro acho que é dia 20, não é? 20, 21. Não sei. Ele tá querendo rir, o Poleto. Ele tá vermelho querendo dar risada. É dia 2, é de finados, pô. É dia 2? É. Então dá 2 meses, Ju. Ah, eu sei lá. Sei que teve um feriado em novembro. Eu cheguei lá em setembro. E teve feriado em novembro. Então tá confuso, né, a data? Não lembro. Tá, então, mas o feriado é dia 2 de novembro. Então deu mais ou menos 2 meses que você ficou lá vendendo direto. É. É, vai, isso. Paguei todas as minhas contas, que eu tinha uma conta aqui, uma conta ali. Aluguei o apartamento mais caro que eu pude encontrar em frente à rodoviária de Campinas. Terceiro, segundo andar, sei lá, aluguei um apartamento top, todo mobiliado, estrutura top, tudo top, em frente à rodoviária. Falou, vou morar aqui dessa porra. Eu vou morar aqui, a mãe tá estourada. Do lado tinha uma feira. Minha meta era conseguir vender na feira, mas eu não conseguia vender na feira porque não dava tempo. Eu queria saber o que, que o Poleto está dando da risada. Eu não sei. Nem eu. Eu quero... Apaga esses comentários negativos. Aí, aluguei o apartamento, paguei o que tinha que pagar, o que dava pra pagar, o que era a dívida que a pessoa tava me cobrando, porque eu sou assim, vou enrolando até onde eu posso pagar, né? Quando dá, eu pago. Paguei o que tinha que pagar. Teve um feriado em novembro, eu vim pra casa. Fiquei na minha mãe uns dias, tipo de férias. E falei, e nesse meio tempo que eu tava no Itatinga, as meninas me apelidaram de 20 pilas. Porque elas são do Sul, Paraná, Rio Grande do Sul. 20 pilas surgiu lá no... As garotas de programa me chamavam de 20 pilas. Eu falava 20 reais e elas começaram a me chamar de 20 pilas. Porque 20 pilas você fala muito no Sul. Não é isso, 20 pilas. 20 pilas. Aí elas começavam a gritar, 20 pilas, vem cá. 20 pilas. A Kelly me chamava muito de 20 pilas. 20 pilas, vem aqui. Corre, traz o cropped, não sei o quê. Elas me chamavam de 20 pilas. E pra mim, foi uma salvação. Porque eu saí de um ambiente totalmente de festas e bebidas. E tá sempre na noite bebendo e fazendo festas. Pra uma coisa que me rendia dinheiro. Então eu fiquei muito feliz. Estourei, é. Aí eu vim pra Bertioga, em novembro. E eu nem falei de um menino do Tinder, o Edson. Não sei se ele tá vendo aqui, esqueci o nome dele. Não, é porque enquanto eu tava na Nirds, eu dei match no Tinder com um rapaz. E eu falei pra ele, ó, eu tô vendendo roupa na zona, não sei o que. Ele falou, eu moro do lado da zona, vem morar aqui em casa. Ele é super meu amigo, esqueci o nome dele. É Edmilson, deixa eu ver aqui. É porque eu salvei o nome dele como Cão de Asa. Gente. Por que Cão de Asa? Ah, é porque ele me atenta demais. Eu esqueci o nome dele, meu WhatsApp tá travado. Põe ele pra mim, pra carregar aqui. Nesse tempo que eu tava na casa da Nirds, eu conheci um menino no Tinder, a gente virou amigo e eu aluguei um quarto na casa dele. A gente dividiu um quarto na casa dele. Do lado do prostíbulo ele mora. Eu esqueci, não, ele comprou um carro conversível que o cara é garanhão, esqueci. Depois eu acho, depois eu mostro pra vocês, meninas. E fiquei na casa dele perto do... Ai, eu sou muito ruim com memória. Antes de alugar o apartamento. Antes de alugar o apartamento, eu fiquei num tempo na casa dele. Entendeu? Depois você foi e alugou o apartamento. Sim. E aí, em novembro, eu vim passar um tempo na minha mãe. E aí, as meninas me chamavam de 20 pilas. Pra mim, tinha um significado muito forte. E eu falei, vou tatuar o nome 20 pilas no meu braço como forma de, sei lá, de algo que mudou a minha vida. Porque na minha cabeça, ganhar, sei lá, o dinheiro que eu tinha era muito dinheiro. Imagina, uma pessoa que ganha 2 mil por mês, do nada tá ganhando isso, vendendo isso no dia. Nossa, estourado. O que que aconteceu? Nada, Ju. Presta atenção. Eles não param de... Esquece eles. Ah, eles conversam? Então vamos isolar essa parede aqui. Silêncio. Esquece eles. Esquece eles. É normal. Aí você foi morar com esse seu amigo. Isso, eu ia te mostrar ele, peraí. Porque ele vai falar, você não falou de mim. Ó, meninas, eu morei com esse garanhão aqui, onde mostra. Ó, gente, tô expondo ele. Depois ele me cobra direito de imagem, que o cara é pilantra, dá pra ver? Conseguem ver o lindo? Então, a gente deu match. Só é bonito por foto, tá? A gente pessoalmente é feio. A gente deu match no Tinder e ele falou que tinha um quarto pra alugar na casa dele. Eu fiquei lá também um tempo na casa dele. Eu falava que tinha que benzer a casa dele, porque ele ficava com muita menina. Era uma briga, a gente brigava muito. Era treta. Mas fiquei um tempo na casa dele também. Ele é super meu amigo, a gente é amigo, nunca ficamos, nunca tivemos nada e somos amigos até hoje. Quando eu vou pra Campinas, eu passo lá, converso com a mãe dele, conheço a mãe dele. Ele reformou. A gente só deu match, não tivemos nada. Somos amigos até hoje. Aí eu falei, vou tatuar o nome 20 pilas no braço, que é essa tatuagem que eu tenho aqui, em forma de... Dos 20 reais. Tu vai derrubar o bagulho aí, caralho. Ajuda ela ali. Eu quero mexer a cadeira. Ela tá tão nervosa que ela vai... Ela tá quebrando o cenário. Se mostrar a cadeira, ela curte. Pronto.
Ai, essa bimboca. Vai. Aí eu vou ali. Tá bom, já fui. Já soltei, já tirei, já. Que parte que eu tava mesmo? Ele fez uma tatuagem da minha irmã, ficou muito. Fez, bom. Ele é muito bom. E eu falei, vou tatuar com o índio. E aí o estúdio dele ficava na Saoki. Cheguei lá, fiz a tatuagem. E você adorou a Saoki. Você falou, esse bairro bomba. É, quando eu saí na rua. Eu saí na rua, a rua dele é de trás, tinha a principal. A rua dele é de trás da principal, isso. É. Da Oswaldo Cruz. Né? É, isso. Aí na Engenheiro José Sanches Ferrari, minhas contas e meu banco deve me procurar lá até hoje. O banco deve me... Rua Engenheiro José Sanches Ferrari. Essa é a rua da frente? Essa é a rua principal, é, da Saoki. Ah, é. Oswaldo Cruz é do lado. É. Aí quando eu cheguei na rua... Tinha... Olha pra mim, Ju, esquece eles. Tinha uns 10 mil, umas 10 mil pessoas passando. Tinha bicicleta, tinha carro, tinha pessoas... E buzinando. E gente passando. Parecendo eu Itapema. É, eu falei, quer saber? Isso era dia 26 de novembro. Eu vou abrir uma loja aqui, física. Eu vou pegar todo o meu dinheiro e vou abrir uma loja aqui. Aí eu fui lá e tinha um ponto... Do lado de uma loja de roupas. Peguei o número e liguei pro dono. Ele falou, infelizmente eu não posso. Porque já tem uma loja de roupa. Porque já tem uma loja de roupa. E qual era a roupa? Só um minuto. Ai, manda um beijo pra Rosa. Rosa tá me mandando mensagem. Beijo, tá me ligando. Rosa. Rosa, beijo. Modelo da loja. Ela tá vendo pela televisão. Se inscreve no canal, Rosa. Manda pra todos os seus amigos aí, Rosa. Que a gente tá. A Rosa, lembrem, a Rosa era da época das festas de 2019. É, ela fazia até striptease pra gente. Sim, ela ia. Jura? Ela é linda, ela é maravilhosa, Rosa. Ela é linda. Beijo, ela Rosa. Se inscreve, Rosa, se inscreve no canal e manda umas mensagens aí que a gente quer te ver. Ela dançava na mesa. Era. Rosa, bombava a festa. A Rosa fazia a festa. A Rosa, ela parava a festa, né? Porque era 1 milhão de gente ao redor da Rosa vendo ela dançar, que ela dava um show à parte. Maravilhosa. Que parte tava mesmo? Você tava, que você falou, viu o ponto, ligou no. Ah, liguei no dono do ponto e falei, eu quero o ponto. Não, porque eu não vou alugar, porque já tem uma pessoa aí do lado que vende loja. Falei, você não vai alugar. Já vende roupa. Falei, você não vai alugar, não? Desliguei o telefone, esperei um pouco, liguei de novo. Oi, tudo bem? Eu sou a Carol. Eu quero alugar a loja porque eu vou montar uma loja de cosmético. Ah, vamos fechar amanhã. Eu falei, amanhã? Beleza, o cara não sabia quem era eu. Primeiro eu liguei falando que era a Juliana. Em seguida eu liguei falando que eu era a Carol. Fui pro... E quando você encontrou ele, você se apresentou... Ah, eu falei a verdade. Eu não lembrava. Não, eu falei a verdade, mas a Carol, ela foi comigo. Era a minha sócia. Meu Deus. tá ouvindo a gente. Aí a Carol foi comigo, a gente foi lá no cartório, fizemos o contrato. E eu falei pra ele que ia inaugurar uma loja de cosmético. Você mentiu pro dono do ponto? Eu menti pro dono do ponto. Porque eu mentia pro dono do ponto, ele não ia deixar eu montar a loja de roupa. E eu precisava montar uma loja de roupa. E só tinha aquele ponto bom. E aí ele não brigou depois? Não tava ele nunca voltou lá. Não tava escrito. Ele raramente vai lá, só quando atrasa muito. Se você atrasar 3 meses, ele aparece. Se não atrasar, ele não vai. O dono do ponto é super tranquilo. Não aparecia nunca. Tá, você mentiu pra ele e montou a loja. Isso, dia 26 de novembro. Eu falei assim, eu vou inaugurar a loja em 10 dias. Dia 10 de dezembro, essa loja vai estar aberta. Tá louca? Como que você vai pintar uma loja? Como que você vai fazer móveis? Como você vai comprar mercadoria em 10 dias, sem ter carro, sem ter nada? Não vai dar certo. Falei, o quê? Cresci vendo a minha mãe colocar sofá por cima do telhado, filha. Ela destelha a casa e coloca o sofá na sala, se precisar. Vai dar certo. Cresci vendo a minha mãe fazer isso. Ela é tudo que ela quer, ela consegue. Eu falei, eu não vou conseguir abrir uma loja em 10 dias. Claro que eu vou. Aluguei o ponto, fechou tudo, começou a montagem. E, Roberta, eu fui muito burra. Essa parte é importante falar. Porque eu não pensei nas mercadorias, eu pensei na estrutura. E você analisa bem um comércio que... Não, analisa um comércio que dá bastante dinheiro, mas que o dono nunca mexe na estrutura. É só o básico. Ele investe em mercadoria. É. É, né? E eu, iniciante, burra, investi na... Eu comprei a tinta mais cara que tinha, eu comprei papel de parede caríssimo, comprei tinta, comprei decoração, comprei um monte de bicho que piscava, investi muito dinheiro em decoração, em tudo. E faltou dinheiro pra comprar roupa. Faltou dinheiro pra comprar roupa, tinha pouca mercadoria. Só que a estrutura da loja tinha montado do meu jeito, assim, meus móveis, tudo do meu jeito. O cara da pintura tava lá pintando, o cara dos móveis na inauguração tava lá terminando de montar. Eu sou, tipo assim,
Eu sou uma pessoa, eu sou, como eu posso dizer, eu sou uma pessoa que tem um coração bom, mas eu consigo impor muito as coisas, eu consigo falar de uma forma que as pessoas façam as coisas da forma como eu quero. Então a loja, Ficou do jeito que você o pintor pintou do jeito que eu pedi para ele, porque ele não ficou bom, ele teve que ir lá 4 horas da manhã para terminar a pintura, porque era grito atrás de grito. Eu já era muito estressada, eu acho. Tipo assim, quando não saía nada, eu era nova, na verdade, né? E birrenta. Tava começando, não tinha muita experiência. Tá, mas você já tinha idealizado uma loja de Já, 20 pilas? porque tinha visto. Já. Sim, porque eu segui uma moça no Instagram, o nome dela é Grace Santos. Ela era namorada do Léo do Bonde da Estronda, uma banda antiga. E ela fez uma foto num fundo rosa com um monte de notas de dólar. E eu falei, eu vou fazer uma loja toda rosa com um monte de notas de R$ 20. E tinha nota de R$ 20 espalhada por tudo quanto é lado. E era tudo rosa. E só as notas de Tudo, e 20. nota de 20. Tudo pink, tudo cor-de-rosa, cabide, manequim, tudo rosa. Era tudo rosa. Toda a estrutura da loja era rosa. Da primeira 20 Da pilas. primeira. Da segunda 20 pilas, porque a primeira 20 pilas foi em Campinas, em frente à rodoviária. Ah, lá você chegou a montar uma loja Montei. física? Montei uma loja física lá, do lado do prédio que eu morava. Não era bem uma. Era bem uma galeria. Era um lugar pequeno, porque eu morava no terceiro andar. E o prédio que eu morava não tinha elevador. Porque é no centro, né? Os prédios não são muito novos. Prédio antigo, né? E eu tinha que subir a bolsa. Então, imagina, eu subi todo dia 30, 40 quilos nas costas. Aí, puta, isso Era é muito mais. cansativo. Então, eu aluguei uma galeria do lado E você e jogava mercadoria jogava lá? mercadoria lá dentro, pegava e tirava. A primeira eu fui lá, comprei os cabides, os negocinhos. E tinha funcionário, E tinha atendia uma tudo. moça que me ajudava, assim. Não era muito profissional, era o começo, né? Essa foi a segunda na Saoki. Nessa hora. Foi a segunda, é. E eu falei, coloquei lá, fiz um. Eu, tipo assim, eu sempre tive uma visão de marketing muito boa. Sempre. Eu sempre pensei muito. Fotos, eu gosto muito de fazer fotos, vídeos, eu gosto muito de falar. Sempre tive esse. E você já. Fazer postagem na Feira do Rolo. Eu dormia. Ó, Roberta, eu dormia com o celular. Oi, fazendo É, vou postagem. destruir seu cenário até o final desse Ai. podcast. Eu dormia. Eu dormia com o celular na mão e eu acordava com o celular na mão. Eu ficava 24. Quem, ó, eu ia no, buscar pão no Crio. Nossa, você não é a moça da Feira do Rolo? Eu falei, sim, sou eu. No, na Manolo, inclusive eu amo o dono da padaria Manolo, sou apaixonada por ele, que é o Manolo, casado com a Thaís, pai da Vitória e do Manolo. Até engasguei. Eu amo aquele cara, ele é muito de boa. Todas as vezes que eu ia pra loja, porque às vezes eu acordava 5, 6 horas da manhã, eu parava lá e tomava café, e ele sempre me incentivava e falava: você é muito boa. Isso no começo, eu não tinha nem noção do que ia acontecer na minha vida. Ele sempre me incentivava muito, conversava muito comigo. Um senhor muito Pra gente não boa. desistir. Pra não desistir, você tá certo, eu tenho que trabalhar mesmo. Ele é um senhor maravilhoso, eu gosto muito dele. E da filha dele também, que inclusive é minha modelo, a Vitória Abuso. Ela Ah, faz é? fotos pra Ela faz gente. foto pra você? Sim, as fotos dela são sensacionais. E a mãe dela é fitness. Ela é bem Ela é bonita. também, né? Elas estão Ela é bonitas, fitness, né? é. Ela é Elas advogada estão agora. bonitas. São Ela é bonitas. advogada? Ela é advogada agora. Elas são bem E ela bonitas. faz fotos pra loja também. E o pai dela é sensacional. Eu adoro ele. Ele é muito gente boa. Ele é muito inteligente, muito legal. Gente boa Não demais. é à toa que o Manolo construiu o patrimônio, construiu o nome que tem na cidade, antigo, né? É, mas quando eu comecei a vender roupa, eu nem sabia quem ele era. Pra mim, ele era só o senhor que ficava na padaria, que Era o tinha a velhinho da padaria. Era padaria. o velhinho da padaria. Eu não sabia quem ele era. Você não Não, e ele me sabia? tratava. Não, porque, tipo assim, eu sempre fui do Guaratuba. Então, os Ah, comerciantes. entendi. Você não Não, eu não conhecia. conhecia ninguém. Eu não sei as histórias de. Não sei muito, sabe, sobre a história de Bertioga. Pra mim, ele só era o senhorzinho que me tratava bem, que me motivava muito. Então você não E eu sabia que. via ele todo Nossa, que dia. ele já trabalhou na política, ele já foi secretário de saúde de Não. Bertioga. Você Inclusive, não ele nunca sabia. falou. Não, não sabia. Ele já foi Ele não. secretário de saúde de Bertioga. Aquela padaria que é lá. Não, não estraga a minha história. Ele, pra mim, é o senhorzinho Senhorzinho. que eu amo da Manolo. Ele é o meu senhorzinho preferido da Manolo. O senhorzinho da Do meu Manolo. café, ele é só isso. Vamos mandar um abraço pro É, Manolo aí. abraço, Manolo. Tô com Ele tem saudade. Vou muita tomar um história, café. Bertioga, Juliana, muita história. É? É, Juliana, padaria Bela Vista, era Bela Vista, né? Ali no centro, Poleto. Não, lá era Bela Vista, lá é Manolo. Bom, Se gente, você passar lá em frente da Bela a Vista, Manolo fica na entrada da Saoki, que foi onde eu tomei meus cafés e meus que é a sede cafezinhos. própria dele. Foi de onde surgiu todas as ideias ali no cafezinho da manhã, todos os dias, com conversas Bom, vamos lá. inteligentíssimas. Aí você montou essa loja aqui, na Isso. Saoki. Essa loja da Saoki, primeiro ela era de um lado, depois ela passou para o outro A lado, loja não do foi Sa... isso? Isso, a loja da Saoki, ela. Na inauguração, ela bombou.
Enquanto eu estive dentro da loja, os dias que eu estive, o tempo que eu estive, ela bombou de vender. Quando eu falei assim, Carol, agora você fica aí na loja, que eu estou voltando pra zona e eu te mando dinheiro. Tô indo. Mas por que que a Carol entrou de sociedade com você? Porque eu não ia deixar, porque eu não ia deixar nunca de ganhar R$1.000, R$1.200, R$2.000 por dia dentro da zona, porque o meu, eu vendia R$3.000, R$4.000 no dia. Jamais que eu ia deixar de ganhar. Mas ela entrou de sociedade com você pra ela poder, na zona também? Não, só na loja pra ela poder cuidar da loja. Ah, entendi. Na loja daqui de Bertioga. De Bertioga. Na loja da zona não tinha nada. Em Bertioga, eu falei pra ela, você fica na loja e que eu vou ficar na zona e você toca a loja. Ah, tá. Aí você entrou com a grana, com a estrutura. Isso. E ela entrou com o trabalho. É, e ela me ajudou, ela me ajudou. Sim, ela me ajudou. Agora, beijo, Carol. Beijo, Carol. Agora a Carol é dona do churros. Ela tá cuidando de um churros agora. Ela é em Moraceia. Que churros. Aí você pôs a Carol aqui. E falei, Carol, fica. É, Carol, fica aí que eu vou ficar na zona. Eu voltei pra zona. Quando eu voltei pra zona, as vendas caíram. Porque eu que ficava toda hora fazendo foto, fazendo vídeo. Então as vendas deu uma caída. Também começo de ano vende pouco, né? Era janeiro, fevereiro, quando eu tinha voltado. Não lembro agora a data exata, não lembro exatamente os meses. Não lembro, você veio janeiro das vezes. É, janeiro eu voltei. Voltei pra zona. E nisso, não vendia tanto. Mas eu continuava mandando mensagem. Faz vídeo, faz foto, posta na Feira do Rolo. Eu não tenho tempo de postar, porque na zona é difícil. Eu não fico mexendo no celular, eu tenho que conversar com as meninas. Não sei o quê, vende, nananã. Só que não deu muito certo. E logo em seguida começou a pandemia. Né? Foi em 2020 que começou a pandemia, não foi? 2020, isso. Isso, logo em seguida teve a pandemia. Foi março de 2020. Aí a zona começou a ficar ruim. Começou a vender pouco. E eu tava acostumada a ter uma meta. Então minha cabeça já começou a ferver. Comecei a ficar doida. Pra mim já não era mais a mesma coisa, porque não tinha mais o fluxo, não tava tendo tanta venda e não tava tendo tanto fluxo de pessoas, porque tava começando a pandemia, né? Aí eu vou. O povo com medo, né? Todo mundo com medo do Covid, é. Aí eu voltei pra Bertioga. Gente, a história vai ficar muito longa, esse podcast vai dar o quê? 3 horas? Vamos lá. Aí você. Aí eu peguei, voltei pra Bertioga. E ficou nas lojas. E fiquei, falei pra Carol, Carol, a gente não vai conseguir manter com o dinheiro que a loja tá vendendo, porque não tava vendendo nem R$1.000 por mês, Roberta. Não tava nem se pagando a loja. Não tava vendendo. Carol, ou vai ficar eu ou vai ficar você. Ela falou, ou eu vou fazer programa, porque não tá vendendo roupa. Não, você tá doida? Não, pode voltar. Você fica com a loja, a Carol, ela foi super, super compreensiva. Falou, não, a ideia foi sua, o nome é seu, pode ficar com a loja. E eu saio. Aí eu entrei na loja. Voltei, assumi a loja. Fui no Brás. Comprei um monte de roupa. Comprei um monte. Peguei a primeira parcela que teve do auxílio. Porque ficou um tempo fechado. Aí eu não consigo lembrar exatamente o tempo. Mas peguei uma parcela que teve do auxílio, R$600, eu não lembro. Quando você é CNPJ, você cadastra a sua empresa e você recebe. Recebe, né? Eu recebi pelo meu CNPJ um auxílio empresarial, sei lá o quê. Emergência, não sei. Eu recebi pelo CNPJ. Você era MEI. MEI, eu era MEI. Ah, tá, um MEI, tiver. Entendi. Os MEIs, eu ia falar que auxílio é esse, político? Nós somos. Eu tava pensando aqui. Que auxílio é esse, político? Não, eu era MEI. Você era MEI. Era MEI, é. É porque a MEI é. Entendi. Vamos lá. É. Peguei o dinheiro, fui no Brás e comprei uns casacos. E comecei a apostar. Nossa, bombou. Vendeu tudo. Começou a vender muito. A loja fazia fila. Eu lembro que teve época na 20 Pilas, a primeira, pequenininha, que eu dava tempo para os clientes comprar. Você tem 15 minutos para comprar o que você quer e sair de dentro da loja. E eu começava a bater palma e expulsar as pessoas. Não dava conta. Eu dormia, tipo, 3, 2 horas por dia. Praticamente não dormia. Vendia muito. Não, vendia muito. Eu era muito estúpida. Eu era muito estressada e brava. Gritava com as pessoas. Não tinha educação. Gritava, dava broncas, falava. Era ignorante. Mas com cliente, Ju? Com todo mundo. Eu era extremamente estressada. Porque imagina, se você tem a sua mente tá sempre trabalhando, você não dorme, você cuida de tudo. Eu cuidava de tudo. Eu fazia compra, eu fazia vídeo, eu abria a loja, eu fechava a loja, eu ficava lá, eu dormia lá. Dentro da loja. Não teve um réveillon, um final de ano, que eu tive que tomar banho dentro da loja. Eu trabalhei o dia inteiro com bobs no cabelo e tomei banho de copo antes de ir pra praia. E fui pra praia 11 horas da noite. Então eu tinha uma vida extremamente estressada. Eu engordei muito. Meu peso, né? Comecei a ter bruxismo, crise de ansiedade. Foi um. Ele ficou doida, cara. Doida. Mas aí todo mundo que me conhece sabe que eu sou doida. Eu atendo as clientes como? Escolhe rápido esse pedido. Vamos. Ó, seu tempo vai acabar. Eu abri a conversa assim, ó. Você tem 15 minutos pra escolher suas peças. Bora. Eu era muito estressada. Até na loja. Era muita. Deus, mas muito. Os clientes vai se afastar. Não, as clientes elas me adoram. Elas entendem. A Jennifer mesmo, ela fala, e aí, ô.
Não pode falar palavrão, né? Pode. E aí, ô, piranha, atende, acorda. Ela me liga 5 horas da manhã. Acorda, piranha, cadê meu pedido, vagabunda? Tipo assim, é uma... As clientes, elas me entendem, eu entendo elas, a gente se dá bem. Claro que clientes novas, agora... É, imagina, se eu chegar lá, a pessoa falar pra mim, você tem 15 minutos pra escolher, eu vou falar, mas... vai tomar no seu cu, que eu não vou escolher porra nenhuma e vou embora dessa merda. Ah, é o quê? O quê? Se você falar pra mim que eu tenho 15 minutos pra escolher, tá. Eu vou falar, você pega sua roupa e enfia no cu, que eu vou não, mas embora. Não, mas eu tava... Ô, Roberto, eu tava causando a revolução na cidade. Ninguém vendia roupa de 20 reais. Eu era a única pessoa. Todo mundo... A roupa que eu vendia por 20, o pessoal vendia por 60. Mas, e você teve uma época que você vendia 3 por 100, né? 6 peças por 100. 3 short jeans por 100. 6 você vende até hoje, né? 6 por 100. Mas era 3 short jeans por 100. Ainda tem. 3 não sei o que por 100. É, tudo isso. Lembro. 2 calças, 3 calças por 100. Mas imagina. Mas vamos lá. Ó, presta atenção pra você não achar que eu sou ignorante com as minhas clientes, porque eu não sou ignorante. Agora eu achei. Não. Agora eu achei. Não, presta atenção. Eu quis pedir pra vocês que não. Não, presta atenção. A fila virava a esquina. A fila da loja virava a esquina. Tava na época do Covid. Vendia roupa ou pão? Eu vendia pão, caramba. Você não tá entendendo. Era pão. Eu vendia pão. Eu vendia pastel. A fila virava a esquina. E aí a polícia... Não. E os meus vizinhos me denunciando. A vigilância ia lá direto reclamar. Pera lá, Juliana. Tava na pandemia. Juliana, tu não falou que tava com as regras impostas de atendimento, Juliana. Tu tava atendendo clandestinamente. Tava atendendo clandestinamente, tava lotado. Naquela época nós vendíamos as coisas como se fosse droga, pega logo. Não, mas lá a fiscalização era meio falha. Eu vendia marmitex assim, ó. Toma. Não, a gente... É, teve essa época que eu vendi com as portas fechadas, que era mais a entrega, mas a parte que bombou mesmo, assim, que tinha fila, que a galera ficava esperando. Tinha quantidade de pessoas. Tinha, e eu falava... Provar. Não, eu falava, gente, corre, compra logo, vamos embora. Ah, tá. Arruma. Eu era... Agora ela falou bonitinho do jeito que ela falava. Como? Corre, compra rápido, vamos, minha gente, vamos embora. 15 minutos, todo mundo tem 15 minutos. Na mão, porque se passasse, ela falava que ia dar multa. Não tinha dinheiro pra pagar multa. E aí você ficou sozinha, bombando, mas aí sozinha, você ficava não, ou você tinha funcionário? Eu contratei a minha primeira funcionária, foi a Laureta, a Luara. A Luara. Foi uma mão, a Luara, tipo assim, é meu corpo, a Luara era minha mente e meu corpo, a Luara foi sensacional. A loja é aquela pequenininha, não a é? A pequenininha. Essa que você vendeu a loja pra ela depois, não? Não, essa daí é a Micheline, eu vou entrar na parte da Micheline. Tá. Vamos vai. A Luara. E aí também, tinha uma cliente da loja que ela comprava bastante, ela sempre comprava e mandava alguém retirar. Que foi a Micheline. E aí ela falou, Ju, eu tenho umas mercadorias em casa, vamos pôr na loja? Vamos vender, vamos fazer, não sei o quê. Eu falei, vamos. Aí ela colocou, ela colocou 17 mil reais, eu acho, de mercadoria dentro da 20 Pilas. Que foi esse ponto que eu comecei, que hoje em dia, inclusive, estão todas convidadas pra ir lá, na rua principal, em frente ao mercado Albatroz, tem a loja MS Modas, que é da Micheline. Foi essencial na minha vida, me ajudou muito. Ela foi uma pessoa... Foi o primeiro ponto que você foi. Mentiu. Ela injetou 17 mil reais de produto dentro dessa loja. Tá. Que hoje em dia eu vendi o armário, eu vendi os utensílios, mas eu não vendi o ponto. Eu não vendi, sabe, o ponto? Eu passei o ponto pra ela que paga. Inclusive tem que mudar o nome do contrato, passar o contrato pra ela. Ela ficou com uma loja, saiu da 20 Pilas e foi trabalhar nessa loja. E eu aluguei o ponto da frente. Maior. Eu lembro desse maior, eu já fui lá. Lembro, no dia da inauguração teve briga. Teve briga, tive uma outra comerciante falando que eu tava com Covid, contaminando. Eu fui lá na loja dela, corri atrás dela e foi briga, foi confusão. Você brigou com os comerciantes? Eu brigava com todo mundo. É louca. Eu brigava com todo mundo. Era louca. Pera lá. Eu tava estourada. A mãe tava estourada. Saiu da loja da Bimboquinha pequenininha e foi pra loja grande. Tava na inauguração, bolo, cerveja, aluguei freezer, coloquei um monte de coisa. Tava estourada. E aí chegou uma cliente lá e falou assim, ó, a comerciante lá, da não sei na onde, porque se eu falar o nome dela, né, acho que eu vou presa, nem sei se eu posso falar o nome do povo. Não, não fale não. Aquela lá, tá falando que você tá passando Covid pra todo mundo. Eu falei, o quê? Covid? eu vou lá. O marceneiro tava lá, o Neto. Falei, Neto, você vai me levar lá agora. Não, Juliana, que você não pode brigar, que você tem que ser... Eu falei, o quê? Ela tá falando que eu tô passando Covid. Não, vamos lá agora. Onde tá ela? É ali, perto das casas. Aí você foi. Eu falei pra ela, e aí? Tá falando que eu tô passando Covid? Só saio daqui com a polícia ou morta? O que que você tá falando de mim? Nossa, foi a maior confusão. Eu não falei nada, você não sei o quê. Falei, eu tô passando Covid? Você tem certeza que eu tenho Covid? Não sei o quê, não sei o quê. Ixi, foi um barraco. Eu não falei nada. Aí a menina falou assim... Ela falou assim... A menina que foi contar a fofoca falou, eu vou com você lá. E a menina foi comigo na loja. Eu falo na cara dela.
É, ela falou, ah, é porque você tá trocando roupa, tá trocando... Ela falava assim, você tá trocando roupa e não pode trocar roupa. Roberta, o pessoal me dava roupa pra trocar, eu amarrava na sacola e jogava lá em cima. Eu tinha tanto estoque. Teve uma mulher no Brás... Se você ficar 3 dias lá, não era que o povo falava que em 3 dias jogava, o morria? Eu não sei quanto tempo era. Eu sei que eu pegava a sacola, filha, eu tinha tanto estoque que eu amarrava e eu jogava em cima da caixa d'água, a sacola. Amarrava e jogava em cima da caixa d'água. Não voltava pra Arara. Não tinha porque ela tá falando mal de mim. Eu fiquei puta, filha. Eu fiquei bravíssima. Foi o Huawei. Deu o Huawei isso daí. Mas pera lá. Essa loja da 20 pilas de lá era tudo 20 pilas? Tudo, tudo, tudo não, ou não? Exceto... Então, a minha proposta foi, desde o começo, ter uma loja de 20 reais. Só que como o cão atenta muito, teve um comerciante vizinho que comprou peças e colocou, gente, todas essas 50 blusas aqui... Por 20 reais qualquer uma. Não precisava ter feito isso, porque eu era uma loja pequena. A funcionária dela foi várias vezes dentro da minha loja falar pra mim que ela vendia 16 mil reais por dia. Olha, a gente vende 16 mil reais por dia. E, Roberto, eu não vendia isso nem dentro do mês. Eu não era uma afronta pra ela, eu não era um ataque. Ela não precisava ter feito isso. Ela pegou, comprou 50 blusas, colocou no chão e gravou um vídeo. Gente, é muita grana, cara. O quê? 16 mil reais, no por dia. Não, não é. Não é muita grana. Dentro da Saok, vender 16 mil reais por dia, não é muito dinheiro. Isso não é nada. Dentro da Saok, não. Você tá brincando, brincadeira. É. Eu tô me sentindo uma comerciante. 16 mil reais por dia, não é. Não é? Na alta temporada, quando tá bombando, não é. Não é? Meu Deus do céu. Não é. Não é. Então, muitas vezes a funcionária dela foi indo na loja, falava pra mim, a gente vende 16 mil reais por final de semana, a gente vende não sei quantos mil por dia, não sei o quê. Eu não era um ataque. Minha ideia sempre foi ter uma loja de 20 reais. Eu não queria mais do que isso. Ela pegou, fez um vídeo no chão, falou, ó, todas essas peças aqui por 20 reais. Eu fui pro Brás, eu tava muito mal. E eu contei pra uma fornecedora minha essa história. Falei, ó, tô mal, a moça lá, ela é maior, ela tem, deve ter dinheiro, ela nem precisava ter feito isso, né? Quantas vezes algumas clientes minhas da Riviera fizeram pedido, eu fui buscar calça jeans lá e paguei do meu dinheiro. Ela não precisava ter feito isso comigo. Eu não sei se ela fez isso diretamente ou indiretamente. Não sei se ela quis me atingir. Eu acho que não, porque eu era não era nada comparado, né? Não tinha por que isso acontecer. Contei essa história pra uma fornecedora minha. Ela falou, ah, ela comprou um saco de 50. Ela falou, ah, então chama um caminhão e vem buscar, porque eu vou te vender 7 mil t-shirts pra você me pagar depois. Dentro do Brás. 7 mil t-shirts ela me vendeu. Que é isso? 7 mil t-shirts. T-shirts é blusa. Blusa. Sabe, blusa de personagem? Sua filha comprava. As blusinhas de personagem. Eu vi. E você comprou? T-shirts. É, não, eu não comprei. Ela me deu 7 mil t-shirts pra eu levar pra loja. Foram várias sacolas. Um monte de sacolas. Puta que um monte. Aí, quando chegou, eu comecei a fazer vídeo. Gente, 6 peças por 100 reais. Bombou. Foi surreal. E aí foi quando... Foi quando começou... Começou tudo a crescer. E aí, Roberta, eu fiz dinheiro muito rápido. Eu lembro. Se eu fiz dinheiro rápido. Já teve... A Luara, que trabalhou com a gente, tem pessoas... A Luara, Larissa, Micheline, que não me deixam mentir. Já teve vezes da gente vender 22 mil reais no dia de roupa. Vendendo roupa de 20 reais. Mais de 22 mil reais no dia. Trabalhou que nem louca, né? A gente trabalhava que nem louca. Era uma pressão surreal. Inclusive, porque eu acho trabalha que... muito, mas cara. Então, é. Porque trabalha... é muito pouco, né? Sim. Mas tinha roupa mais cara também. Tinha... Depois desse ataque, eu comecei a vender roupas mais caras também. Ah, tá. Entendi. Depois do ataque das roupas de 20 tá, reais... Tá, entendi. Depois desse ataque, aí você começou a colocar roupas mais caras. Mais caras. Linho, viscolinho... Isso, quem entendia de tecidos e quem teve as ideias de roupas mais caras e viscolinho, linho... Quem me ensinou sobre tecidos foi a Micheline. Entendi, aí você foi... Ela entendia de tudo, ela entende muito de ornamentação. Se você for na loja dela, você vai ver, ela combina as coisas. Ela é muito boa em organizar, ela é muito boa em montar, compor look. Ela é muito foda. Tá, aí vamos lá. Aí eu montei um closet chamado Closet da Rafa, que foi uma blogueira que começou com a gente. Closet da Rafaela Dantas, ela começou a trabalhar com a gente. Ela foi a nossa primeira blogueira, eu acho. Ela começou fazendo vídeos com a gente. E coloquei o nome dela lá, Closet da Rafa. Porque ela fazia os vídeos, eu coloquei o nome pra... Entendeu? Isso é na mesma loja ou outra loja? É, todas as lojas tinham esse closet. Ah, entendi. Depois da primeira, não levei o nome pras novas. Mas todas as lojas tinham closet lá com peças mais caras. Vamos lá. Como que começou, Ju? Você chegou a vender 22 mil reais por dia. Você foi no prostíbulo, você fez dinheiro a rodo. Eu lembro que assim, quando eu te conheci, você tava já na... Você tava no auge. Você tava no auge da
da grana, da fama e de tudo. Dos dinheiros de calção. Dos dinheiro. O dinheiro era muito estourada. Estouradérrima. E aí você começou a montar loja. Todo dinheiro, ó, Roberta, todo o dinheiro que essa OC, porque essa OC em 6 meses movimentou, em 6 meses de loja, em fechamento, essa OC movimentou mais de R$800 mil. 812 mil, 812 mil em 6 meses. Então, todo o dinheiro da Saoc, todo o lucro que eu tinha, eu comprava algumas coisas, comprava melissa, sapatos, alugava apartamentos, perdia, você, né, não me deixa mentir, era ostentação, e gastava com comida. Gostava de restaurantes caros, gostava de sair pra comer, gostava de ir no Jangada, gostava de ir pra São Paulo comer, gostava de ir pra Mogi, vários... Gastava o mínimo, digamos assim, que eu não gastava... Mas você chegou a montar quantas lojas físicas? Exatamente. Total? Todo de 13 lojas. Em 6 meses? Não, em 2 anos. Em 2 anos, 13 lojas. Em 2 anos, 13 lojas. Na loja de UK, eu perdi dinheiro a rodo. Perdi muito dinheiro. O meu sócio achou que ia dar... Inclusive, até hoje, tem um valor em aberto com ele, pra acertar. Ele achava que, sei lá, que ia dar muito dinheiro. A gente abriu a loja de UK, não deu tanto dinheiro. Foi um... Porque eu trabalhava na intensidade, eu acho que eu nunca conheci uma pessoa que trabalha na mesma intensidade que eu, de não querer dormir, de fazer acontecer. Tipo, ah, eu tenho que ficar 3 dias acordada, eu vou ficar 3 dias acordada, não importa como eu vou ficar 3 dias acordada, mas eu vou ficar 3 dias acordada. Então, nunca teve uma pessoa compatível, entendeu? Nunca, eu não daria certo uma sociedade com absolutamente ninguém, porque eu não conheço ninguém que tenha a mesma força de vontade que eu, entende? Que faça as coisas da mesma forma que eu faço. Entendi. Não ia dar certo, não deu certo. Nenhuma sociedade que eu fiz deu certo. Eu esquece. Entendi. Foi eu tudo... conheço, eu vou falar, eu conheço. Eu já fui assim, hoje não sou mais. Meu marido é assim até hoje. Ele fica 24 horas. Se deixar, eu sou assim. Então, não deu certo. É, mas todo o dinheiro que a 20 pilas me rendia, todo o dinheiro que entrava... Você reinvestia em loja. Eu reinvesti em loja. Foi a minha maior cagada. Talvez se eu tivesse comprado casas... Tive várias oportunidades, você não me deixa mentir. Muitas oportunidades. O problema é que, assim, a gente, quando é novo, a gente... O boleto aqui, avisou, eu te avisei. O boleto me avisou. Você sabe o que é? Que, assim, a gente, quando é novo, a gente também cometeu os mesmos erros, assim, sabe, Ju? Eu e o boleto. A gente, quando é novo, a gente não tem essa percepção. Mas a minha mãe falava, Roberto. Minha mãe falava, Ju... Tem um terreno aqui do lado que tá 90 mil. Eu, 90 mil, eu vou comprar 140 mil reais de joia. Eu fui pra Limeira e eu comprei 140 mil reais em dinheiro, Roberta, em dinheiro. 140 mil reais em prata e semijoias, que eu deixei parado durante 3 meses. Eu comprei um salão de beleza que eu tive que dar 25 mil reais à vista em dinheiro e eu deixei fechado mais de 30 dias. Eu não tinha amor ao meu dinheiro, ao meu trabalho. Eu alugava um lugar, gastava, sei lá, 12 mil... E eu não queria mais estar lá, não queria mais ficar lá. Eu falava, vou embora, foda-se o calção, não tô nem aí. Eu nunca tive, eu não tinha amor. Eu não tinha amor nenhum. Eu só adquiri, hoje em dia, eu acho que ainda tô aprendendo, quando eu fiquei no fundo do poço. Mas eu não tinha amor nenhum pelo dinheiro. Ah, não sei o quê, toma. Ah, não sei o que lá, paga. Ah, eu quero ir pro Rio de Janeiro, não tenho dinheiro. Eu pago. Eu quero ir comer, não tenho dinheiro, eu pago. Aí, às vezes, ia pra jangada 5, 6 pessoas e eu pagava a conta de todo mundo. Eu não tinha amor nenhum pelo meu dinheiro. Eu era totalmente descabeçada. Ju, é muito descabeçada. Era muito descabeçada. Era muito descabeçada. Era muito sem noção. Eu não tinha noção nenhuma da vida. Eu só aprendi. Eu só tive. E se eu tivesse continuado. Tipo assim, se tivesse continuado, né? Se eu tivesse dado continuidade à quantidade de grana que eu tava fazendo, aos trabalhos que eu tava fazendo, e tivesse ganhando dinheiro, eu estaria do mesmo jeito. Entendeu? Acho que tudo acontece porque tem que acontecer. Tudo acontece porque tem que acontecer. Aí, quando que você percebeu, Ju, que tava fudendo tudo? Que começou a foder tudo. Quando que você começou? Porque assim, na verdade, a gente demora um tempo pra perceber, né? Porque eu já aconteceu isso comigo. Eu demorei um tempo pra perceber que... Tava estourada. Era estourada. Tava, né? Na minha casa, tô estourada. Comprei o carro que eu queria comprar. Fui em Limeira, fiz um investimento em joias, que sempre foi meu sonho ter revendedoras. Comprei 140 mil reais. Voltando, não contente ter gastado no dia 140 mil reais, eu passei na 19 de maio e fiz o pagamento de 25 mil reais em Pix. Pro salão. O salão que eu nem gostava, nem era o que eu queria pra minha vida. Nem era o que eu amava fazer. Não tinha nada a ver. Não sei porque eu tava me enfiando no salão. Entendeu? Na verdade, eu sei exatamente porque eu tava me enfiando no salão. Mas também é passado, né? Porque se eu for falar, já tem muita mágoa ainda, vai ficar uma coisa chata. Me enfiei no salão. Não contente, né? Nesse mesmo dia, comprei em Limeira. O Kaique foi comigo, um amigo meu que tem uma hamburgueria na Vista Linda.
o Kaique Mendes. Tá de prova, a gente comprou um monte, eu comprei um monte. Voltando de lá, ainda fui na próxima semana comprar prata num fornecedor, comprar umas pulseiras de prata, uns piercings, umas coisas de prata. Gastei muito dinheiro com esse negócio de prata. Porque na minha cabeça eu ia ter umas 10 mil vendedoras, ia ficar como? Mais estourada ainda. Não contei. Queria, você queria... conseguiu ter vendedora? Não consegui, não. Nisso, voltando de Limeira, passando na frente da adega, eu conheci um noia. Ô, oh, desculpa, eu conheci um menino. E você comprou uma adega. Eu me apaixonei. E você comprou uma adega. Isso foi depois. Voltando de Limeira, quando eu tinha comprado as joias, eu passei por um cara que ele tava de carro do meu lado, quase passou por cima de mim, olhei pra ele, ele sei lá o que ele falou, ele falou, sai da frente, alguma coisa assim. Olhei e falei, tô apaixonada nesse cara. Eu me apaixonei instantaneamente. De olhar pro cara, eu me apaixonei. Foi aí que... aí caralho, Juliana! Ai, caralho! Eu fiquei todo, ó, tipo assim, de 2019, no final de 2019, eu fiquei todo esse tempo trabalhando, eu não queria me conectar com ninguém, Roberta. Eu tive proposta de um sugar daddy, sugar baby, sei lá qual é o nome, em Campinas. O cara queria me oferecer dinheiro pra eu parar de ir pra zona e ficar dentro de casa. Queria me bancar. E eu não quis, falei, não, não quero, eu quero trabalhar. Eu não queria ter contato com nenhum homem. Você se apaixonou porque você tava muito tempo sem... Não sei, foi isso. Não é. Catou o cara, pá, me apaixonou, Juliana, eu não acredito. Não. Ai, que merda. Me apaixonei. Juliana. Eu me apaixonei, tipo assim, como nunca tinha me apaixonado na vida. E o cara realmente não prestava? Era não, do... ele era uma pessoa excelente, Roberto, ele era uma pessoa muito boa. Ele fazia comida, ele cuidava da casa, ele levava o carro pra lavar. Você chegou a morar com o cara, não? Ele fazia compras, quase isso. Não moramos, ele falou que levou todas as coisas dele, mas eu não sei se levou mesmo. Ficou bastante tempo na minha casa, a gente fez algumas viagens, foi um tempo curto, não foi muito tempo. Quanto tempo você namorou? Ah, 3 meses, eu acho, no mínimo. Mas assim, foi muito intenso, eu vi ele, eu já queria que ele fosse morar comigo. Eu olhei pra ele, eu já queria. Eu vi ele, eu fui pra casa, procurei o nome dele e encontrei com ele no mesmo dia. Foi tipo assim, dia 7 de março. Você ficou stalkeando pra achar o cara no Instagram, mano, achou? Achei ele no Instagram, liguei pra ele e falei, manda sua localização que eu tô indo na sua casa te buscar. E ele, você é louca? Você não vem não, hein, Juliana? Você é louca. E aí você foi? Eu fui. Mas ele não era uma pessoa, ele não é uma pessoa ruim. Ele é bom. Ele era uma pessoa boa. O problema fui eu mesmo. Eu que deixei de ter os meus sonhos, porque eu achava que naquele momento eu podia casar, ter uma família... eu queria muito que... Ele, tipo, Ju, assim, mas pera lá, Ju. Você tinha acabado de casa, conhecer o cara. Mas ele fazia comida, Roberto. Ele cozinhava muito bem. Caralho, meu. É mulher. Eu adorava a mãe dele. Eu adorava a família dele. Mas 3 meses, Ju. É, não. Eu já quis casar no primeiro dia. Ele não quis. Ele não queria. Ele não queria de jeito nenhum. Eu praticamente obriguei ele. Puta merda. Vamos lá. Caralho, Juliana. Ele falou, eu não vou, eu não quero. Eu falei, você vai querer sim, eu quero, você quer. Ele não queria, coitado, ele não queria. Eu tenho dó, não queria. Eu que insisti demais. Tá, aí você chegou a namorar com ele. Mas em que momento você viu? O momento exato que começou a cair, que tudo começou a desmoronar, foi quando eu parei de ir pra loja. E começou a viajar. Produzir e comecei a viajar, comecei a querer ficar em casa, queria ser mãe. Eu não gosto de cozinhar. Quem me conhece sabe que eu não gosto de cozinha. Eu fui pra uma viagem lá em Santa Catarina, sei lá que bimboca foi aquela. Eu fui na van, eu comprei uns 4 mil reais de utensílio de cozinha de casa. Eu odeio cozinha. Eu não gosto de cozinhar. Eu nunca liguei o micro-ondas. Eu nunca apertei o botão do micro-ondas. Eu odeio cozinhar. Pra mim é totalmente coisa desnecessária ficar lá fazendo comida, limpando casa, cuidando da casa. Eu fui pra Santa Catarina, comprei um monte de coisa de casa. Eu estava extremamente apaixonada. Era fora da realidade. Eu nunca vivi nada parecido. Não parecia que nem era amor, gente. Era outra coisa. Eu era obcecada. Ixi. Aí tá. Aí, mas, meu, você... Parei de ir pras lojas, deixei o salão fechado, fui viajar. Foi uma coisa. Mas... Cagou pra tudo. Caguei pra tudo. Aí a gente fez uma viagem lá pra Ilhabela. Fomos pra Ilhabela em amigos. E chegou... Eu trabalhei a semana inteira. Ele trabalhava, não? Ele morava com você? Ele não morava comigo, ele morava com o pai dele. Tá, mas aí ele ficava na tua casa, mas ele tinha o trampo dele e você tinha o seu. Trabalho dele, é. Ele não era, tipo assim, ele não era uma pessoa sanguessuga. Não, ele não, tinha... Ele tinha o dinheiro dele, ele gastava o dele também. Eu gastava o meu. Quando ele tinha dinheiro, ele comprava remédio, comprava as coisas, comprava comida, colocava gasolina. Ele não era uma pessoa... O problema foi você mesmo. O problema foi eu mesma. Foi deixando de... Fui deixando de produzir, de trabalhar. Eu não achava que o problema... Não acho até hoje que o problema foi ele. O problema fui eu. Eu que fui errada. Eu que me deixei me levar. A gente fez uma viagem pra Ilhabela.
E aí eu trabalhei a semana inteira, chegou lá, ele começou a beber. Bebia, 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 bebia. Eu falei, quer saber? Vou tomar uma decisão. Vou tomar uma decisão. Quando a gente voltou de viagem, pedi pra ele pegar as coisas dele. Falei, pega todas as suas coisas que eu vou te levar na sua casa. Ele pegou todas as coisas dele, levei ele na casa dele. Quando eu cheguei na minha casa, eu quis morrer. Nossa, Roberta, minha casa apareceu. Sabe aquela coisa de filme? Que tem 1 milhão de comida jogada? Que tem 1 milhão de coisas? Eu fiquei uns 7 dias sem tomar banho. Não penteava o cabelo, usava a mesma roupa. Numa deprê da porra. Eu fiquei muito mal. Pra você ter ideia, eu, tipo assim, eu comprei a televisão que eu sempre quis ter. Eu comprei a bicicleta que eu sempre quis ter. Eu comprei a cama que eu sempre quis ter. Eu comprei as coisas pra casa que eu sempre quis ter. Eu fui embora da casa sem levar um prato. Eu não vi, desde o dia que eu fui embora daquela casa, eu não sei onde, não vejo mais os pratos nem os talheres que eu comprei. Eu simplesmente fui embora, só foi embora o meu corpo. Uma amiga foi na minha casa, a Beatriz Peron. Foi aqui na minha casa, aqui atrás. Tirou tudo. Não, ela só pegou o meu corpo e algumas roupas e me levou pra casa dela. E o que você fez com a casa? A casa, minha mãe tava no Nordeste, viajando. Quando ela voltou do Nordeste, ela foi lá fazer a mudança. Eu não voltei na casa mais. Mas pera lá, você entrou nessa deprê da porra por conta desse término, desse namoro. E comecei a me afastar mais da loja. Fui morar no Arboreto, lá numa Itinga. E se afastando cada vez mais da loja. Cada vez mais. E eu sou a loja, porque, tipo assim, quando eu não faço vídeo, quando eu não gravo, a loja não vende. O marketing sou eu, a venda sou eu. Não é um negócio independente. Ela me suga, é como se eu fosse a loja. Eu tenho que fazer vídeo, mesmo que eu esteja triste ou que eu esteja feliz. A loja depende de mim. Ela depende do seu, da minha sua energia. Depende da minha energia. Se eu estiver triste, se eu estiver mal, se eu estiver feliz, eu tenho que gravar. Se eu não gravo vídeo no meu corpo, se eu faço um vídeo da peça... Ou posto uma foto, vende, sei lá, 2. Se eu gravo no meu corpo, a mesma peça vende inúmeras vezes. Inúmeras vezes, continua vendendo. Toda vez que eu posto vídeo, ela continua vendendo. E se eu postar no show, ou se eu postar em outra manequim, não vende no mesmo nível. Ninguém que trabalhou com a gente nesses 3 anos faz vídeos ou faz qualquer tipo de marketing que venda no mesmo nível de quando eu faço o vídeo. É quando... porque você é engraçada falando... Isso, eu falo um monte de coisa errada, meu português é péssimo, as meninas devem cascar o bico. Não é, eu assisto os seus vídeos e eu acho você engraçada. Então, às vezes, eu pulo stories de muitas pessoas, mas o seu eu assisto todos. Porque só fala abobrinha. Por causa que você é engraçada. Aí o seu eu vou assistindo todos. E é o milhões, né? Aquele monte. É um monte. Tem dia que eu falo, caralho, não vai acabar, não. Mas eu fico os assistindo. Os caras falam isso, os maridos das mulheres falam pra mim. Caralho, não vai acabar, não. É, os maridos falam. Aí você nossa, fala, olha esse... Como é que é? O trecho. Esse aqui dá pra ir pro trecho. Eu descobri hoje o que é o trecho, cara. O trecho sair pra ir pro trecho. O trecho eu descobri hoje. Saí à noite pra achar um boy. O trecho é isso. Aí, Ju, aí quando você percebeu... Agora me fala assim, quando você percebeu mesmo, falou que, caraca, eu vou ter que fechar essa loja. Não tenho dinheiro pra pagar esse aluguel. Não vou ter dinheiro pra pagar esse funcionário. Você chegou nesse ponto ou não? Porque assim... Então, eu lembro só que eu fiquei tão desesperada que eu fui na casa do meu melhor amigo. Falei pra ele, é o seguinte, eu vou pegar todas as minhas roupas e vou embora pro Nordeste. Aí o Alexandre, dorme meia hora aí, Juliana. O Alexandre sempre foi contra, né? Ele falava pra mim, Ju, você não tem que namorar agora. Ele sempre foi a favor de que eu tivesse primeiro conquistado a minha vida, que eu tivesse primeiro a minha independência e depois começasse um relacionamento. Ele sempre falava, Ju, não tá na hora de você ter um relacionamento agora, o seu foco é outro, vamos fazer assim. E aí eu lembro, né, que eu... Ainda tava com as coisas abertas, fui lá na casa dele e falei, eu vou largar tudo que tá aí, eu vou pegar minhas coisas, eu tô indo embora. Aí o Alexandre falou, Ju, dorme meia hora aí, fica de boas, para de ser doida. Liguei pra minha mãe, eu quero levar tudo embora, eu não quero mais ficar em Bertioga. Porque, tipo assim, eu não consigo explicar, o que... Cara, você perdeu a vontade de viver, você perdeu o boy, exato, perdeu a vontade de viver, exatamente. Você entrou em depressão. Mas, Roberta, não era pelo sexo, porque se fosse pelo sexo, a gente nem teria ficado junto. Já começa por aí, não foi. Porra, sexo. Não fala isso, não fode o cara, mano. Por quê? Não é foder o cara. Não era isso. Não fode o cara. Não era por causa disso? Não. Não era isso. Era no sentido... Não era esse sentido. Eu quero dizer que não era uma coisa só sexual, gente. Não era só sexual. Era uma coisa de parecer... É tipo assim... Ele gostava. Ai, gente, eu não sei se foi só porque ele fazia comida e eu gostava de comer. E tinha um... Caralho, contratasse um cozinheiro! Roberto, peguei 800 por 6 meses. Eu só contratava Mayra Card pra emagrecer. Um cozinheiro.
Ô, Roberta, eu era uma pessoa, eu sou estressada. Aquilo lá, faz isso, faz aquilo. E ele falava assim, ele tinha mais controle sobre mim. Ele falava, ó, para de falar, Juliana. Todo mundo tá liberado 15 minutos, vai todo mundo comer. Aí as funcionárias iam. Ele falava assim, não vai fazer, cala a boca, Juliana. Eu não falava obrigado, eu não falava por favor. Ele me corrigia. Era uma coisa diferente. Não é, não, era, sei lá, era uma Juliana, coisa... Juliana, você queria alguém pra mandar e você, Juliana. Você não falou. Mas ninguém conseguia. Eu ia lá e mandava. Juliana, presta atenção. Caraca, era só você ter feito amizade comigo, cara. Enfim, foi isso. E foi isso. É. Bom, mas vamos lá. Em que momento, Ju, você não chegou a falar que você teve que falar, vou ter que fechar a primeira loja. Porque você chegou a ter 13 lojas, você falou. Você montou 13 lojas. Você chegou e fica... ter essas 13 lojas operando? Agora eu não sei dizer se estavam tudo ao mesmo tempo ou não. Eu lembro que Juqueí a gente fechou uma, logo em seguida abrimos outra. Eu lembro que eu aluguei dentro do... Do Cris Shopping, que você Shopping, tinha uma loja. 15 mil de calção que eu perdi, Roberta, 15 mil. Foi 15 mil reais na minha boquinha jogada. 15 mil reais de calção, porque de imóveis e de estrutura... Mais tantos mil. Queimei dinheiro. Você... E aí a outra que foi no Santo Antônio... Outra que foi naquela principal. Santo Antônio, uma isso. Principal indo pro Ferry Bolt. Teve na Cachoeirinha. Você teve loja até na Cachoeirinha? Eu tive loja até na Cachoeirinha. Eu achei que lá eu fosse ficar milionária. Não deu dinheiro. Não bombou. Todas as lojas. Sempre em comunidade. Você tinha noção? Você em comunidade? Como assim? Sua cidade? Comunidade. Comunidade, ah, sim. Sempre em comunidade, sim. Sempre em comunidade. O seu foco era vender... Em Juqueí, não. Em Juqueí foi dentro de um lugar de alto padrão. Mas aí não dá pra vender roupa de 20 reais, pô. Num lugar de alto 20 padrão. 20 mil, não. 20 reais. De 20 reais, é. Não dá, pô. Vendia, porque a galera descia o morro e ia comprar também. Tinha gente... Eu não tenho público só de comunidade. Eu tenho todo tipo de público. Eu tenho as meninas que compram, que moram em bairros bons, que moram em comunidades, que moram... Eu tenho um público, tenho garotas de programas que compram, tenho todo tipo de público. Mas hoje você tem todo tipo de roupa, é isso que... No começo só no tinha começo roupa pro trecho. No começo você só tinha pro trecho, 20 pilas, então você não chegava a pegar toda com todo não, esse sim, tipo porque tem público. Peças, ó, tem peças que são de viscose, que são para pessoas mais velhas, pessoas mais... De idade, igual pessoas, eu. É, isso, que compra de viscose, e eu tinha de viscose de 20 reais. T-shirt, blusinha, tem também. Entendi. Ju, e aí você foi fechando. Você é, eu não lembro a ordem que as lojas foram fechando. Eu tenho uma memória muito ruim. Às vezes eu não lembro nem nomes, esqueço nomes. Mas eu sei que as lojas abria uma, fechava outra. Eu tentei empreender em vários tipos de coisas, com churros. É, uma marca de churros. Pera lá. E a Ávila tá tocando agora. Eu lembro que quando a última conversa que a gente teve. Eu ia abrir uma adega. Você e abriu uma adega, depois você ia abrir uma loja de... Trecos. De trecos. Que dá mó grana esse negócio aí. Loja de treco, que você queria montar. E depois você queria montar uma loja de... Eu não queria... Acho que a última não... era de... O de treco mesmo, que você queria. Você chegou a montar loja de treco, não? Só... Não, fisicamente, acho que não. Eu cheguei a alugar o ponto, cheguei a fazer a reforma, você chegou mas não quantidade. Você comprou tudo da adega lá, não era que você ia montar a loja de treco. Deu uma mó merda esse negócio da adega, foi uma confusão, meu Deus do céu. Foi mesmo? Foi. Mas não quer falar, não fala. É, não pode, acho que não pode falar. Foi bem grave. Tem um monte de... Ixi, foi um monte de coisa. Enfim. Meu, aí você foi se enrolando, né? É, fui, comecei a me enrolar. Essa parte da adega também estava começando a me enrolar. Comprei uma marca de churros também, não sabia nem fritar um churros. Por que eu ia fazer com a marca de churros? Me responde. Quem mexe em time que tá ganhando, né, burro? Pode me declarar burra. Porque eu tava desviando todo o dinheiro da Saoc. E todo esse dinheiro era daquela todo loja. Todo o dinheiro era da Saoc. Dinheiro que eu aluguei apartamento, dinheiro que eu comprei o carro, dinheiro que eu abri loja no Cris Shopping, dinheiro de Juqueí. Todo o dinheiro, tudo vinha da Saoc. Da loja da 20 Pila. Tudo. E aí, quando que você fechou a 20 Pilas da Saoc? Eu fechei a 20 Pilas da Saoc dia 30 de novembro do ano passado. E como foi pra você isso? Foi nesse momento que você entrou na depressão, Ju? Porque assim, pra quem não sabe, a Ju teve um momento de depressão. E falar de depressão, às vezes a gente fala de uma forma com que as pessoas... Acha que é frescura, né? Muitas pessoas acham que é frescura. E só quem passa por uma depressão e sabe o quão é difícil sair dela. Quando a gente tem essa noção. Quando você fechou essa loja, foi o momento que te deu isso? Que você ficou... Porque você já tava mal pra caralho com esse relacionamento que não deu certo. Fiquei bem antes. Antes de fechar definitivamente, eu acho que eu fiquei melhor. Fiquei bem.
A depressão foi só quando acabou esse relacionamento? Ah, foi poucos dias, foram dias quando acabou o relacionamento. Não foi... Aí depois você melhorou? Depois eu dei uma melhorada. Não melhorei 100%. Aí foi se enrolando aqui no churro, nisso, naquilo, na loja tal. No... Fui perdendo dinheiro, fui perdendo capital de giro, fui perdendo tudo. Fui perdendo estoque, fui gastando. Não mexia nas joias, não coloquei as joias pra rodar. Então eu tinha muito dinheiro dentro de casa parado, jogado no chão. Coloquei umas 12 mulheres pra trabalhar montando aquilo e não mexi. Inclusive até hoje. Você não chegou a vender? Mais ou menos, tá até lá. Tá... Eu, tipo assim, eu investi muito, eu perdi muito dinheiro à toa. Eu fiz muita besteira. Eu desviei todo o dinheiro da 20 pilas, essa é a verdade. Eu desviei todo... É como se eu tivesse... A Luara, ela falava muito pra mim, Ju, você é muito coração, isso vai te destruir. Você precisa ser mais empresa, você não é empresa, você é coração. E esse é o seu defeito. Então, foi isso. Joguei dinheiro... Torrei dinheiro, gastei dinheiro todo demais. Antes de começar o podcast, você me falou que você ficou uns meses depressivo. Muito mal. Na sua casa, quer tocar muito nesse mal. Assunto, vamos eu lá. Eu quero, porque... Você quer porque tocar nesse que assunto da depressão. Eu quero tocar porque, assim, Ju, o mesmo nível que o comércio, ele te deixa lá em cima, ele te deixa ele lá embaixo. Ele te destrói. Ele te destrói. Se você não tiver focado 100% em sair daquele momento, você não consegue sair. Você, quando ficou nesses... 2 meses que você falou pra mim que você ficou mal. O que te deu força pra sair dessa depressão? O que, que te deu força pra falar assim, eu vou recomeçar? Porque você teve que recomeçar, né? Você teve que voltar. Hoje você tá recomeçando, tá estourada aí, vendendo pra caralho. Outro dia eu vi aí você estourada, porque as pessoas elas pensam que ah lá, fulano quebrou e se fudeu e vai ficar lá no chão pra sempre. Não. Não tem como. Se não. Você tem uma mente empresária, se você tem uma mente que empreende, você nunca vai ser uma pessoa fugida. Você pode quebrar 10 vezes, mas você vai se reconstruir 10 vezes. Não, é impossível. E essa certeza de que eu nunca voltaria a fazer dinheiro, eu nunca tive. Eu sempre acreditei no meu potencial. Eu sempre pensei, quando eu vou voltar 10 vezes mais forte. Eu não tenho dúvidas de que daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, eu possa voltar aqui e falar pra você, olha, Roberta, eu tô estourada. A mãe tá muito, muito estourada. Isso eu não tenho dúvidas. Porque você empreende. Se você quebrasse hoje, você teria noção de... Eu não vou desistir nunca. Nunca. A gente não vai desistir nunca. A gente eu não vou desistir desiste. Nunca. A gente não desiste. Então, assim... Desistir, pra mim, essa palavra não tem no não meu existe. Dicionário. Não existe. Não tenho. Então, assim, quando eu fechei a loja, eu não queria mais fazer vídeo, eu não queria mais produzir, eu não gostava de estar dentro da loja. Sabe quando você pisa no lugar e você se sente mal? Eu entrava dentro da loja da sala que eu me sentia mal. Eu assim, me sentia péssima, eu não queria ficar lá nem 5 minutos, eu não aguentava ficar lá dentro. Tinha várias recordações. Eu fui muito coração. Teve pessoas que trabalhou comigo que não eram funcionários, eu gostava. E quando as pessoas saíram, me causou danos. Foi muito difícil. Hoje em dia, eu consigo ver isso. Vivendo a situação ali dentro, não. Pra mim, era tudo natural, era tudo normal. Hoje em dia, eu não quero mais ter vínculos. Eu quero fazer o meu trabalho, se eu tiver alguém comigo. E quero que aquela pessoa vá pra casa dela e vá pra minha e que seja indiferente. Eu não quero mais ser uma pessoa boa. Eu quero que alguém venha me pedir algum favor, me pedir uma coisa, e eu possa falar pra ela não e me sentir bem falando não. Porque eu nunca gostei de falar não. Eu sempre queria falar sim. Sempre queria ajudar todo mundo. Sempre queria me doar demais pras pessoas, entendeu? E hoje em dia, eu me sinto muito feliz quando alguém me pede alguma coisa, eu falo, não posso. Ah, me dá alguma coisa? Não. Não vou dar. Me dá... Não. Tipo, não. Adoro falar não. Hoje, acho que eu virei o cão purinho agora. Porque eu amo falar não. Esses dias a moça me mandou uma mensagem, queria uma cesta básica. Se você conseguir, você me dá metade, fica com metade. Não. Tudo é não. Absolutamente não pra tudo. Eu tô praticando não pra tudo na vida. Não, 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 não e não e não. Você tá aprendendo. Eu tô aprendendo a falar não e tô adorando, porque agora eu só sei falar não. Tô amando. É não pra tudo. Não, não quero. Não, não vou. Eu conheço... Tem gente que eu conheci pessoas em Santos, né? Conheci um menino. Não, eu não quero conhecer, mas eu não quero ficar com esse menino. Não vou. Não, não quero. Pronto. Sabe quando você prevê as coisas lá 1000 anos à frente? Eu tô assim agora, tudo é não. Ah, vou comprar bolsa. Não, não vou comprar bolsa. Por que eu vou gastar o dinheiro do que já tá me rendendo dinheiro? Não vou fazer isso. Não vou investir em coisas que eu tenho dúvidas, que eu não sei. Não vou fazer. Que eu não vou utilizar. Que eu não vou utilizar. É, não vou. Ju. A parte da depressão, vamos lá. E quando eu fechei a loja, eu morava sozinha, né? Morava no Arboreto. Fechei a loja, falei, não tenho mais por que ficar morando aqui, vou pra minha casa.
né? Que é longe. Eu continuaria morando... Se minha mãe morasse aqui em Bertioga, eu continuaria morando com a minha mãe pra sempre. Eu só não moro com a minha mãe porque ela mora longe. Guaratuba é longe. Pra quem mora lá, sabe. É longe pro ponto, é longe pra vir pro centro, é longe de tudo. Guaratuba é em um lugar, assim, bem... Não é bem é... pra quem quer descansar é quem mesmo. Isso, é. Isso. Então aí eu peguei e falei, agora eu vou ficar na minha mãe, porque não tem mais por que eu morar aqui. Entreguei o apartamento, né? Pra minha amiga. Entreguei a loja e fui pra casa. Quando eu cheguei em casa, eu até quis vender online. Eu até queria. Mas eu não sentia vontade nenhuma de fazer foto. Eu não sentia vontade nenhuma de fazer vídeo. Eu tenho mercadorias na minha mãe de miçanga. Eu não tenho vontade nenhuma de fazer miçanga. Vontade de fazer peça. Eu não tinha vontade nenhuma. Eu não queria fazer nada. Fiquei dormindo. Comecei a tomar um remédio pra dormir. Comprei um remédio pra dormir. E induzi o sono por dias. Tipo, às vezes eu ficava 2 dias dormindo. Minha mãe falava, nossa, como você dorme tanto? Por que você dorme tanto? Eu não acordava por nada. Tomava vários remédios pra dormir, muitos remédios pra dormir. Né? Teve dias que eu ficava 2 dias dormindo seguidos. Eu levantava, tomava banho às vezes, comia e voltava a dormir. Meu Deus, João. É. Você ficou minha mãe ficou bem preocupada. Minha mãe, ela ficou bem preocupada. Ela ficava falando, Jus, você tá bem? Quer ir no psicólogo? Quer ir no psiquiatra? Não sei o quê. Você chegou aí, não? Não. Eu precisava... Eu fui no psicólogo antes. Passei na Dani antes, até indicou ela pra um monte de gente. Antes. Mas da época que fechou a loja... Até eu voltar, de verdade, não fui nenhum... Foi força de vontade mesmo. É, foi força de vontade mesmo. Mas eu induzi. E nesses 2 meses que eu fiquei no Guaratuba dormindo, não teve ninguém que foi me ver. Tipo, ninguém foi me visitar. Eu ficava 4, 5, 7 dias sem ligar o celular. Ninguém me ligava. Ninguém procurava minha mãe. Não teve ninguém que fez isso. E você então, tinha muitos amigos, né? Eu tinha muitos amigos. E eu tinha muitas visualizações no Instagram. Eu tinha muitos amigos, muito. Muitos e muita amigos. Gente, sim, muitos. E nesse tempo que eu fico, tipo assim, 5, 6, 7 dias com o celular desligado e ninguém procurava. Porque, meu, você chegava a pagar viagem pra uma galera, você chegava a pagar tudo, né? Uísque, uns 5, 6 uísque pra viajar, restaurantes, rolê. Acho que nunca nesses rolês todos, tipo, foram pouquíssimas pessoas, né? Não vou falar que ninguém, porque teve pessoas, sim, que ajudaram. Mas era muito raro alguém falar, toma aí, R$50 só por de gasolina... Vamos rachar, era difícil, era raro. Mas claro que não vou falar que eu era sugada por todo mundo, né? Porque não era, foram poucas pessoas. E essas coisas acabam sendo culpa da gente mesmo, a gente porque eu que me permiti, exatamente. Eu aprendi isso, eu me permiti tudo isso. A gente permite essas situações e a gente vai vivendo... A gente tá apavorada com os comentários. Estão comentando alguma coisa ruim, porque eu vou sair daqui agora e vou quebrar na porrada. A gente vai se permitindo, né? A gente se permite nesses momentos a não dizer o não. E depois a gente se arrepende, né? Me arrependi muito. Qual o maior arrependimento, Ju? De tudo isso. O meu maior arrependimento de tudo que eu vivi foi de não ter escutado a minha mãe. Quando ela dizia pra mim, Ju, para de levar pessoas na sua casa. Não coloca o seu dinheiro nisso, faz isso. Foi simplesmente não ter ouvido os conselhos da minha mãe. Maior arrependimento de tudo. Talvez se eu tivesse sido um pouco mais inteligente, não sei. Não, inteligente você é. Mas eu fui muito burra. Não dava muito ouvidos pra minha mãe. Poderia ter sido sócia nas... Poderia ter feito muita coisa. Você sabe, Roberta. Você me deu oportunidades que eu simplesmente disse não. E que hoje a mãe estaria 10 vezes mais estourada. É o problema que chega, né, quando a gente tá nessa fase, né? De estouramento. A gente não escuta. E eu lembro que eu cheguei a contar pra você, né? Que eu já tinha vivido a mesma coisa, eu e o Poleto, tal. E que eu queria que alguém tivesse falado pra mim, ó. Por esse caminho. Ninguém falou. Ninguém chegou na minha mão e falou assim, Ju, ó, tá caindo. Vai, ó, você vai se ferrar. Tu tá afundando. Ninguém falou nada. Ninguém disse nada. Foi deixando, né? Foi deixando. E também não é obrigação de ninguém salvar ninguém, né, Roberta? É uma coisa que você mesmo tem que fazer. Tipo, eu, quando saí da casa da minha mãe, foi uns 5 minutos de... Eu vi uma publicação no Facebook de uma moça alugando um quarto. A Daiane, inclusive eu moro com ela é top. Quarentona, lindona, mó deusa. Maravilhosa, super gente boa. Fez um almoço hoje pra gente. E eu aluguei o quarto no apartamento dela e fui morar com ela. Agora. Que agora. Você, depois isso. Desses 2 meses. Aí tá, desses 2 meses. Desses 2 meses eu fiquei muito mal. Você acordou e falou, meu... Vou pra lá. E quando eu fechei a loja, eu tava com muitas dívidas. Pra uma pessoa... Imagina você dever pra uma pessoa normal, R$35 mil. Eu fechei a loja devendo pra um ser humano normal. Sabe o ser humano normal que tem celular, que te liga e que te cobra? Que não é o banco que te deixa viver? Uma pessoa... Imagina você dever R$35 mil pra uma pessoa normal. A pessoa vai infernizar a sua vida.
Fechei a loja devendo 35 mil. Fora outras dívidas, né? Que eu tô pagando. Tipo, eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso. Que eu tenho dívidas, que eu tô pagando, que eu tô me reerguendo. E que tem várias coisas em aberto. Rescisão, imposto, contabilidade. Nem sei se deu pra contabilidade. Contabilidade, um monte de dívidas. Tem um monte de dívidas por aí. As dívidas estão só me esperando. Então, eu tô trabalhando em função disso. O que eu tava falando mesmo? Ah. Das dívidas. Das dívidas. Então, imagina você fechar... Eu devia 35 mil reais pra uma pessoa. E mas... ele tipo assim, ele não me pressionava, né? Mas ele falava, Ju, acorda. Você tá moscando. Vai pra cima do problema, Juliana. Você tá fugindo do problema. Acorda. Vamos vender o carro. Paga suas contas e volta a trabalhar. Paga suas contas e volta não sei o quê. Vende o carro. Vamos, Juliana. Reage, reage. Vendi o carro. Paguei o que eu devia pra ele. Os 35 mil, encerrei os 35 mil reais. Não lembro se é isso, será mais, será menos, não lembro. Terminei de pagar. Comprei novas roupas. E começou? Não comprei. Na verdade, eu tomei uma decisão, falei assim, vou ficar um ano sem trabalhar. Vou ficar um ano sem fazer nada. Depois eu volto. Isso em Santos. Aí o meu amigo chegou, o Alexandre. E falou assim, ah, Juliana, você pegou o relógio... Quebrou o relógio e acha que daqui um ano você vai ligar esse reloginho aí do caralho e você vai voltar a fazer dinheiro. Você acha que ninguém vai substituir você? Você acha que não vai aparecer uma 15 pilas? Você acha que alguém não vai vir melhor que você? 15 pilas é foda, hein? 5 pilas. Vai aparecer 5 pratas. 5 pratas, é. Você acha que alguém não vai te substituir, Juliana? Você vai ficar aí dormindo? Vai dormir? Não sei o quê. Aí aqui, aquela conversa ficou na minha cabeça. Falei, caramba, o Alexandre tem muita razão. Eu vou ficar dormindo. Acho que todo trabalho tem que ter continuidade. Você não pode parar. É, ele falou pra mim, Ju, eu não quero ver você passando dificuldade. Eu não cheguei a falar pra ele, tô passando por situação, tipo, que eu preciso pedir dinheiro pra minha mãe pra ir na feira. Eu não falei nada, eu só escutei o que ele tinha pra me falar. E ele falou, eu não quero ver você passando dificuldade. Eu não quero que você fique mal, eu não quero que você fique assim, não sei o quê. Já tem 2 horas de podcast? Não, será que é isso? Acho que não. Não? Não, meu Deus. Aí ele falou, não quero que você passe dificuldade, eu não quero que você passe necessidade. Eu quero fazer um churrasco lá no cantão do Indaiá e quero que a gente vá de lanche. Eu falei, você pode me dar uma carona, eu vou na sua. Ele falou, não vou deixar. Você tem que ir na sua e eu tenho que ir na minha. Não quero você na minha lancha. Quem é esse amigo? É o Alexandre, ele é dono de uma loja de celular, é Intercel. Ah, eu fui lá outro dia, a loja dele tá fantástica. Ele deve estar trabalhando lá até agora, porque é uma máquina de trabalhar. Dele tá fantástica. Rapaz que nós conversamos outro dia na loja de celular, você foi comprar a capinha. Tem que chamar ele pra vir aqui. A loja dele fantástica, super convidado, que ele é um menino empreendedor também. A história dele é foda. Muito... A minha história é uma historinha comparada à história dele, ele é foda, ele é uma pessoa foda. Que legal, e aí ele foi te impulsionando. É, ele chegou, aí ele falou... E ele falou calmo, ele sentou na minha varanda, deitou lá e falou assim, fez essa analogia que fala do relógio, né? Você parou o seu relógio e acha que daqui um ano você vai voltar e vai estar no mesmo nível? Você não vai mais conseguir fazer o mesmo nível de dinheiro se você não voltar agora. Você vai parar a sua vida em outro, querendo outra coisa? Tipo, sabe, ele falou de uma forma que aquilo ficou na minha mente. Eu fiquei ouvindo, fiquei pensando, a conversa com ele fica refletindo. Toda vez que eu penso uma coisa negativa, eu penso, eu não posso parar o relógio. Não posso parar o relógio. E existem pessoas que dependem de mim. Eu tenho contas em abertas, dívidas em abertas, que eu preciso, né? Quando você tá com... Nos meus dois meses de depressão, eu... Ela tá tão preocupada, gente. Ela tá tão preocupada. Eu odeio ser atacada, Roberta. Caralho, não pode críticas. Você sabe o que que acontece? Ela tá tão preocupada. Eu odeio críticas. Eu não gosto de vir pra Bertioga mais, porque eu não gosto de que as pessoas fiquem me criticando. Eu odeio críticas. Mas você tá pensando isso, mas... Não tem ninguém? Ai, glória a Deus. Todo mundo manda que me ama. De verdade. Todo mundo manda que me ama. Você não acha que você ficou com isso na sua cabeça? Sem imaginar tanto que você é querida, Bertioga? Eu acho que todo mundo me odeia. Eu não acho, talvez, não vejo dessa forma. Você não tem noção. Eu não tenho vontade de fazer mais vídeos. Eu não posto nada sobre a minha vida mais. Eu fico com medo das pessoas me atacarem. Eu tô até aqui pensando se eu falei demais sobre a minha família. Eu tenho medo. Tô traumatizada. Você não tem noção. Mas, Roberta, eu fiz demais pelo monte de pessoas e todo mundo acha que eu sou cobra, que eu fui ruim. Mas você não pode julgar o todo... Por 1, 2, 3, 4 pessoas. Se você for assim... Tô sem dormir há dia já pensando nesse podcast. Caralho, se fosse assim, então eu não saio de casa. Eu não tenho vontade de sair de casa, fico com medo. Medo do quê, Juliana? Me julgando, fazendo pergunta igual você fez agora. Como que quebrou?
Como foi que faliu? Não, mas hoje você tá explicando, eles não vão te perguntar mais. Vão perguntar. Eu não quero responder. O podcast. Gente, a verdade é a seguinte, eu tive... Ô, meu, vamos aproveitar esse povo que tá tudo assistindo aí. Vamos se inscrever no canal, cara. Depois vamos fazer uma promoção. Quem se inscrever no canal e vamos fazer um sorteio, vai. É, porque vou falar pra tu, hein, Juliana. Tu tá estourada. Gente, a verdade é a seguinte. Eu tive oportunidades de fazer bem mais dinheiro. De ganhar bem mais dinheiro, de ser famosa. Mas eu fui lá, me apaixonei por um noia e fiquei na bosta. Então, assim, queridas mulheres, prestem atenção aqui na mãe. A mãe que tá falida, hein? Não se apaixonem por bosta. Se você trabalha, se você acorda cedo, se você tem a sua vida, não vai se envolver com uma pessoa que passa o dia inteiro fumando maconha. Que fica... Pode falar maconha? Pode. Que fica o dia inteiro coçando. Se você é uma pessoa pra frente, não vai arrumar um pra trás, gente. Acordem, mulheres. Essa foi a minha burrice. E tem um monte de mulheres que eu poderia falar que vivem isso todos os dias. Então, assim, não entreguem o coraçãozinho de vocês pra uma pessoa que vai foder a vida de vocês. E não se iluda, tá? E não se iluda, porque ninguém é culpado por nada. Cada um faz as suas escolhas. Então, não escolham errado, meninas, porque é o fundo do poço. Ju, caramba. Fiquei até nervosa, porque, tipo assim, hoje eu consigo ter essa percepção, Roberta. Mas antes eu achava que todo mundo era uma boa pessoa. Eu achava assim, aquela pessoa tá no fundo do poço, mas eu vou ajudar ela, ela vai se levantar. Ela não vai se levantar, ela vai te afundar. Ela vai te levar junto pro fundo do poço. Então não adianta a gente ficar tentando salvar as pessoas. Porque ela quer, porque são escolhas, né? São escolhas. Depois de que você já voltou pra vender no prostíbulo, não? O prostíbulo? Você já voltou pra vender lá, não? É assim, os danos psicológicos que você... É tipo assim, a última vez que eu estive lá, que eu dormi lá dentro, uma menina cometeu suicídio, ela se enforcou. Inclusive, eu acho que a irmã dela deve estar me assistindo, porque a irmã dela conversa comigo até hoje. Ela simplesmente se enforcou, ela cometeu suicídio. Eu estava aqui, e ela estava aqui. E a zona tinha, de repente, 8 viaturas. Durante o tempo que eu estive na zona, eu estava vendendo dentro de um quarto com duas moças e o marido da moça. Porque na zona, mesmo que você seja casada, você se prostitui. Tem mulher que é casada que faz programa e que o marido deixa. Não tem problema. Eu estava lá dentro do quarto vendendo. No outro dia, eu estava em casa, sentada, assistindo. A mulher estava passando um jornal com sei lá quantos quilos de cocaína. Então assim, tem criança, tem muita macumba, tem muita droga. É um lugar muito, é muito difícil. E os, tipo assim, a gente falou bastante de dinheiro, né? Mas e os danos? Eu tenho bruxismo, eu tenho crise de ansiedade, eu tenho momentos depressivos. Às vezes eu tô super feliz, muito feliz. Teve vários momentos que eu estava ganhando bastante dinheiro na 20 pilas, que eu tava bem. E que quando eu tomava uma cerveja, eu já pedia pros meus amigos me levarem na minha casa, porque eu já estava tendo pensamentos suicidas. Mesmo estando feliz, mesmo estando em momentos... Tipo assim, não tinha falta de dinheiro, Roberta. Não era um problema. Entendeu? Tava morando bem, morando num apartamento mesmo. Uma vez eu tive que me trancar dentro do quarto e ficar lá durante horas, porque eu queria muito pular. Então, mesmo estando bem, às vezes eu tenho pensamentos suicidas. Então, a zona me remete mais ainda a ter pensamentos destrutivos. Porque eu fico pensando, esse dinheiro que eu tô fazendo não é um dinheiro limpo. Esse dinheiro não é um dinheiro bom. Olha o que eu tô vendo. Tem crianças aqui dentro. Olha isso, olha aquilo. É um lugar muito difícil. Não tem como. As meninas, elas são tristes, elas usam drogas pra ficar acordada à noite. É muito difícil. São pessoas... É muito difícil. Então, assim, Hoje, eu não tenho mais... Eu gosto muito de vender, porque lá vende bastante. Eu quero voltar, mas eu tenho que estar melhor. Eu tenho minha mente... Eu preciso estar melhor. Eu não tô bem emocionalmente pra voltar lá. Mas você acha que nessa forma com que você voltou a vender... Eu acho que você tá estourada, meu, de novo. Sim, eu não quero... Eu não ia mais falar sobre nada relacionado a vendas, que eu não iria falar mais nada sobre comércios. Mas eu tô estudando muito e eu tenho muitas ideias. Eu tenho várias ideias. Quem me conhece sabe que eu sempre tenho ideias. Eu tô estudando bastante e eu vou voltar. Não pretendo voltar com loja física, né? Mas pretendo fazer um curso. Tô estudando bastante, fazendo curso de e-commerce. Tá, mas você vai... Você não pretende... Mas... Deixa pra ler ainda. Nada ainda, nada. Vou ler, porque tem muito comentário. Daqui a pouco eu vou começar a ler. Já filtra tudo e senão... apaga aí, ó. Quem fala que não me ama nos comentários já apaga. Vocês com... Quem? A Carol? Ah!
Esquece. Esquece. Vem cá, Carol. Você sabe o que que acontece, João? Essa forma de venda que você fez agora, eu acho que você talvez perceba que a loja física não... não... Claro que a loja física talvez estoure você muito mais, né? Mas nesse momento, acho que... Eu não tenho vontade mais de... Eu não tenho mais vontade de ter loja física, Roberta. Nenhuma. Se você falasse pra mim, Ju, eu te dou R$1 milhão agora pra você investir e começar um negócio do zero físico, eu não iria aceitar. Porque não vale a pena. Porque eu posso estar bem, só que lidar com pessoas, treinar pessoas, as pessoas te sugam. É uma coisa, tipo, é surreal. É muito difícil. É muito difícil. Pra você ter uma boa pessoa do seu lado trabalhando com você, você tem que injetar muita da sua energia. Você tem que treinar muita pessoa. E se desgasta. E não é garantia de que essa pessoa vai ficar com você pra sempre. Porque lá na frente ela pede demissão, ela sai, acontece isso, casa, não sei o quê. Então começa de novo o processo de treinamento. E o mesmo processo de novo. É muito cansativo, eu não quero mais isso. Eu prefiro 1000 vezes ganhar menos. Ganhar menos, ficar em casa, fazer uma viagem, fazer umas plásticas, fazer alguma coisa. Eu não tenho mais vontade nenhuma de ter loja física. Plástica foi ótimo. Fazer uma plástica, fazer uma bariátrica, colocar um peito lá em cima. Ah, minha filha. Eu não tenho mais vontade de ter loja física, não. Eu não tenho mais vontade de ter loja física. Eu quero continuar vendendo. Talvez eu possa vender online, possa montar uma loja. Eu quero continuar dentro de casa. Eu quero continuar. Eu passo o dia inteiro de pijama, Roberta. Eu passo o dia inteiro de pijama, quando eu quero eu saio pra comer. Quando eu quero eu desligo o celular e não trabalho mais. E você foi pra Santos. Fui pra Santos. Você abriu no mercado de venda em Santos? Porque, sim. Porque você, vida toda, daqui, de Boracé, Boracé pra confesso, cá. Eu confesso pra você que eu não tô tendo muito tempo de injetar o meu poder de venda dentro de Guarujá, dentro de Santos, ainda. Porque Bertioga... eu vendo ainda... muito em Bertioga. Bertioga demanda muito tempo. Eu continuo vendendo muito em Bertioga. Tem muita entrega. Todo dia tem entrega em Bertioga. Até contratei um motoboy fixo agora. A gente tem entrega de segunda a sábado. A 20 pilas é estourada em Bertioga. A 20 pilas é estourada em Bertioga. E não importa, né? Se você teve loja física, loja... Online, porque online. Minhas clientes me adoram. Elas continuam comprando. Oi, Carol. Oi, Carol. Eu tava doida pra te ver. Ó, que linda, tá loira. Ela tá loira agora. Loiríssima. Ju... Você tem alguma coisa que você falaria para alguém que está começando hoje para incentivar? O que que você falaria para uma pessoa que está começando hoje? Ó, primeiro, não desista. Se possível, pega, faz panfleto, vai no CRIO. Gente, eu já fiz panfletagem no ponto do CRIO. Eu já fiz panfletagem na praia. Vai nos comércios. Ai, Ju, eu vendo doce. Meu amigo, olha quantos comércios tem em Bertioga, meu amigo. Vista Linda, Riviera, Centro... 19 de maio, Sesc, olha o tanto de comércio. Você pode acordar às 7 horas da manhã, pegar, colocar tudo que você vende dentro da bolsa e bater em todos os comércios, Roberta. Você pode passar, se você, ó, acorda às 7 horas da manhã e faz até às 5. Depois me fala, se você não vender nada, é impossível, não tem como. As pessoas não vendem mais, as pessoas não fazem mais, porque não produzem. Faz uma foto de qualquer jeito, faz um vídeo de qualquer jeito, entrega o produto de qualquer jeito. Tudo bem que eu jogo sacola lá dentro, amasso, mas minhas clientes são minhas clientes já há muito tempo, né, gente? Por favor, ninguém me julga. Mas entende, as pessoas fazem as coisas de qualquer jeito. As minhas clientes sabem que eu sou doida, gente. Então, eu não consigo vender, não consigo vender, porque olha o tanto de pessoas que você pode abordar. Vai numa escola à tarde, entra numa creche. Ai, moça, tudo bem, eu preciso vender, eu tô sem dinheiro, eu quero vender alguma coisa que nem dessa escola. Todas as professoras vão comprar. Diretora compra, faz amizade. Eu conheço todas as tias as tias da cozinha, eu conheço as professoras. Eu vendia prata pra diretora. Você tem que ser cara de pau, você tem que chegar, abordar a pessoa e falar, não, por favor, compra, olha aqui. Nas Casas Bahia, eu chegava nas Casas Bahia com a minha mochila, tem funcionárias nas Casas Bahia até hoje. Que compra de você que me conhecem das Casas Bahia. Eu chegava lá no fundo e colocava um monte de joias. Vem, vamos ver, vamos olhar. Você tava na mesa lá na Casas Bahia. E como que elas não vão me pagar se elas são registradas? Hoje em dia existe Pix. Antigamente nem tinha Pix, gente. Era fiada, era nota promissória, era tudo anotadinho ali. Então como que essa pessoa não vai... Ó, Sodimac, eu também da Sodimac. Lá não tem funcionários? Restaurantes, lugares, você tem que captar pessoas. Antes eu ia pra Guarujá, na 14 Bis, abordar os comerciantes da 14 Bis também, entendeu? Mas isso é muito de pessoa, Roberto. Tem gente que nasceu pra vender, tem gente que não. Né? Tem gente que nasceu pra ser administrativo, pra ser ali organizacional. Eu falo que tem gente que tem perfil. Tem gente que tem perfil. Sim, tem eu posso... Tem pessoas que têm perfil. Tem pessoas que elas começam, elas são aquele pessoa que tem que ter horário pra entrar. Tem que ter horário pra sair. Tem que ter horário pra sair.
Isso me adoece, isso me adoece. E ela tem que ter a folga daquele dia certinho, ela tem que ter aquele horário certinho do almoço. Ó, pensa comigo, Roberta, pensa comigo. Você saiu, sei lá, passou em 3 comércios. Cada comércio trabalha, sei lá, 2 pessoas, vai. Uhum. Você viu ali um total de 6 pessoas. De 6 pessoas, você acha que 1 ou 2 pessoas não vai comprar? Faz uma meta, ó, eu quero vender R$100 por dia. Eu quero vender R$200 por dia. E só volta pra casa. Eu não vou comer, eu não vou fazer nada enquanto eu não bater a meta. Só a tia do Itatinga, que vende roupa, manda mensagem pra mim, mulher. Ela fala, Ju, vem pra cá bater aquela meta. Eu quero ver você bater aquela meta. Porque, Roberta, eu chegava na zona 8 horas da manhã. Se desse 5 horas da manhã e eu não tivesse vendido 3 mil, eu não ia embora. Eu não ia embora. Eu ficava lá até bater a meta. E eu voltava no outro dia, tomava banho, me trocava e voltava pra bater a meta de novo. Trabalhava, você tem que trabalhar com meta. Você tem que olhar pra meta e tem que falar, eu vou vender X valor. Eu trabalho com meta agora. Eu, tipo assim, eu nem voltei, nem tô vendendo tanto ainda. Eu trabalho com meta de comandas. Eu não sei se vai ter 60 comandas, se vai ter 30, se vai ter 20. Eu vou lá e faço 1, 2, 3. Eu faço comanda limpa, a quantidade de comanda que eu acho que eu vou fazer no dia. Entende? Enquanto eu não vendo aquilo, eu posto tudo que for nos meus status, filho. Eu posto o dia inteiro. Você pode ver. É joia, não sei o quê. Se não bater, eu sou viciada nisso. Em bater, em superar aquilo que eu crio, entendeu? Superar a meta que eu fiz. Você sabe que isso que você faz é a lei da atração, né? A lei da atração. Você já assistiu aquele filme O Segredo? O Segredo, não. Não? Não. Então assista. Quando você tiver um tempo aí de domingo, você põe lá na sua televisão, O Segredo. O Segredo. As pessoas têm... Isso que você faz é projetar o que você quer, o que você deseja. O Segredo, ele trabalha com isso, com a projeção. Você quer ter um salário de 10 mil reais? Eu faço isso. Você vai lá e coloca... Eu faço isso, eu quero ganhar tanto. Tanto. Esse é o valor que eu recebo. E também uma dica legal, Roberta, de pagar dívidas. Gente, faça uma lista de dívidas assim, ó. Pago, eu não, eu pago. Eu coloco assim, ó. Devo pra tal pessoa 230, mas pra outra eu devo 100. Eu coloco por ordem de preço. Eu vou pagando das menor pra maior. Tudo que é picado, tudo que é menor, eu vou pagando. Porque você vai colocando lá, pago, dá uma sensação de liberdade. Porque quando você deve, você sente vontade de tirar a sua vida, né? Quando você tá devendo. Você tá olhando por isso? Que ele faz isso, ele faz a carinha dele. Ah, isso. Eu faço uma lista. Eu pago das menor para as maiores. Quem a dívida é muito alta, tem que esperar. Primeiro as dívidas pequenas, depois as maiores. Porque acontece o seguinte, isso tudo é a lei da atração. Você tem que. Eu sempre falo que as pessoas têm que tomar cuidado com o que elas desejam. Porque tudo que você deseja, você consegue se você focar naquilo. Por exemplo, eu cansei de. Até já comentei aqui no meu podcast que eu entro no meu caixa e eu já sei o valor que ele vai fazer. Ele tem que. Você mentaliza. Ele tem aquele valor por dia que ele tem que fazer. Pra mais, ótimo. Pra menos, nunca. Nunca. Eu não entendo, não. Eu tenho que fazer. Eu tenho que fazer. Tanto é tanto. Tanto, exatamente. É. Eu penso assim também. Eu tenho que fazer tanto, senão eu não vou no Brás. Eu fico lá, eu me mato. Manda mensagem, converso, não, vai levar. Vai comprar. E esse negócio da lei da atração, ele funciona. E as pessoas que estão em casa, elas precisam até aprender com isso. Por que que ela funciona? Porque você traz a energia acontecendo com você. Por exemplo, eu saio de casa, eu saio, bom dia, você acorda, faz o teste, acorda e fala assim, acordei com o pé esquerdo hoje, que merda. Meu, você começa a atrair aquela legião de coisa ruim, tudo vai acontecendo errado com você. Fazer quadro dos sonhos também. Se você acordar e falar assim, nossa, hoje eu vou vender tanto, hoje eu vou sair, vou fazer isso, vou fazer aquilo, aquilo tudo funciona, tudo acontece. O que você faz é isso, você trabalha com a lei da atração. O que é o quadro dos sonhos? Quadro dos sonhos é quando você pega uma imagem de uma revista do que você gostaria de ter, tipo, um filho, uma casa, uma piscina, comprar um livro novo, e você cola, faz um quadro e cola. As pessoas fazem isso nas empresas, né, motivacional. E coloca na sua porta. É o quadro de desejos do seu Aí coloca na sua porta e você olha todos os dias. Isso é o quadro do desejo do filme Segredo? Do filme Segredo. Eu vou assistir esse filme Segredo. Você precisa assistir. Porque realmente é fantástico. Tem uma série legal também chamada Girl Boss. Tá na Netflix. Como é que é o nome? Girl Boss. Girl Boss. Acho que assim. Fala do que disso também? Sobre uma menina que começa a vender roupa na internet. Muito bom. Sobre a Juliana?
Não. Ela é pastorada. Ela é. A Juliana é burra. Ela é muito boa, ela vende roupa online. É muito boa. Hoje você mora em Santos, na casa de uma amiga. Eu moro em Santos. Eu tive no apartamento com uma amiga hoje. Com uma amiga. Você já conhecia ela? Não, eu conheci ela num negócio do Facebook de República. Inclusive, Santos tem um monte. Mas assim, eu mudei de cidade, achando. Eu não fugi, né? Porque qualquer pessoa que eu devo, qualquer problema que eu tenho, é só mandar uma mensagem. O telefone é o mesmo, gente. O telefone é o mesmo, é. Eu não fugi. Mas eu achei que para uma nova cidade eu iria recomeçar a minha vida. Eu queria recomeçar. Você se arrependeu? Não. Eu tenho necessidade de ir mais longe ainda. Eu quero cada vez mais de Santos. Eu não saio mais de Santos para voltar a morar em Bertioga, por exemplo. De Santos eu vou para outra cidade e para outra. Falar outra. Em Santos, eu preciso falar do meu patrocinador, a Citnes Corretora de Seguro, que ela tem loja em Santos. Na Avenida Ana Costa, em frente ao Gonzaga. Pertinho, aí. Ah, é Gonzaga, pertinho. A rua Goiás, em frente à Rua Goiás, ali. São Vicente, ela tem na Hermeric, na Jocal Bermeric e Bertioga na Rafael Costabile. É de um rapaz que começou assim. Gonzaga. O nome dessa corretora de seguros é a Citnes. Ele começou junto comigo e com o Poleto. O primeiro seguro que ele vendeu para mim e pro Poleto, quando ele acabou de montar essa loja, a Citnes. Ele saía de bis de Santos, vendendo seguro e força batia de vontade. Em comércio por comércio. Ele ia lá e falava assim, eu venho do plano de saúde da Santa comércio. Casa, em nos comércios. Comércio. Nos comércios. Exatamente, em comércio. Ele estourou, ele tem comércio. Três lojas, ele é super... Vender em comércio, eu acho que é uma das melhores, para quem vende boca a boca, é uma dica assim, porque você não fica preso só a Bertioga. Você pode pegar seu carro, sua moto, seu ônibus, sua lotação, ir pra Guarujá e abordar clientes, ou abordar... Você pode fazer assim, quando você se sentir seguro, fez isso em Bertioga, vendeu, vai pro Guarujá, vendeu. Eu me senti segura de ir pra Campinas e abordar aquele tanto de mulheres, porque eu já tinha feito isso antes. Eu fiz isso na 19 de maio, eu fiz isso nas Casas Bahias. Então, as pessoas, abordar pessoas estranhas torna algo normal. Então, pra você foi super... Pra mim foi super normal. Teve épocas também que eu fui pra Vila Mimosa, no Rio de Janeiro. Também lá, também tem um prostíbulo gigante. Você vendeu bem lá? Eu cheguei a ver você no Stories lá. Vendi mais ou menos. Mas também vende. Mas você vê, ó, a força de vontade. Minas, eu fui pra Minas, eu fui pra Mogi Guaçu, São José do Rio Preto, Ribeirão Preto. O que você... Em todos os prostíbulos. O prostíbulo que eu mais vendi, todo mundo me conhece, o tio do espeto me conhece, a tia da roupa me conhece, todo mundo me conhece, é o Itatinga. Eu fiz claro, o nome... Claro, 20 pilas, foi lá que 20 você... Pilas. Lá que você ficou famosa por 20 pilas. Uhum. E você vê a força de vontade, né? Esse rapaz da Citnes, da corretora de seguro, ele tinha uma bis, cara. Ele vinha na chuva e batia na porta dos comércios e falava, eu tenho uma empresa chamada Citnes Corretora, eu vendo plano de saúde. Você não quer comprar o plano de saúde? E ele teve sucesso. Estourou. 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 O comércio é... Três lojas. Ele tem três lojas? Três lojas. Santos, Bertioga e São Vicente. Estourou. E 20 anos, diz... Vem ver como tá. Ah, não dá pra me ver no tanto de visualização. Você tá vendo? Ela tá ansiosa. A Rafaela é minha cliente, só sei falar. Rafaela, se falar inscreve. Com a celebridade no celular. Você quer ler Rafaela ou quer que eu leio? Eu vou ler pra você todos os... Nossa, tem muita mensagem? Tem muita mensagem, por isso que eu tô te falando. Vai ler Cadê aí, gente. A Jennifer que falou pra mim que tava aqui vendo e não tá aqui. Dona Jennifer. Cadê Jennifer? Vamos lá. Ju, tem muita gente vendo. Tem muita a gente Paula vendo. Oliveira começou falando que tava travando. A Carla Passos, pois... Tá tão estourada que estourou a internet. Ah, caiu a internet. Esquece. Tá estourada, igual a Deolane, mano. Esquece, a mãe não, tá estourada. Não, eu segui o Kevin primeiro. Eu vi ele o Kevin que falava. É, aí depois, quando ele morreu, ela começou a falar. Mas eu já falava... Você já falava? Por causa do Kevin, né? Esquece, a mãe tá estourada. A Ana Luísa, pois aí, Ju, agora vai. Ai, gente, será que agora vai mesmo? Já foi. Todo mundo joga sal grosso pra ir. Eu já joguei. Quando ela foi embora daqui, eu vou dar uma salpicada de sal grosso. Nossa, joga mesmo, viu? Joga sal grosso. A Jéssica Rodrigues tinha colocado que tava travando, mas depois foi isso que tava bom. O que que é? Iolene? Ah, ela foi em casa hoje, Iolene. Ela pôs Ju. Ela foi em casa. O Vitor pôs. Vitor Rodrigues. Aí, Ju. A Lohane pôs top. A Alexandra daqui mandou beijo, meninas. Fala pra ela que eu tô louca pra gastar meu dinheiro em calção novo. Fala pra ela. Olha, ela quer... Eu tô louca pra torrar meu dinheiro no calção. Eu tenho um total de R$10 na conta. Vamos. Bom, você quer alugar... Eu quero...
O boleto ficou até vermelho. Ele deu... Olha... Eu tenho 10 reais na minha conta. Tô louca pra torrar. Você perdeu muito dinheiro. Eu perdi muito dinheiro, cara. Conta aí, Roberta. Comigo ela perdeu 3 meses de aluguel. Comigo ela perdeu 3 meses de aluguel. Ela alugou, cumpriu o contrato, 3 meses. Toma ali. Teve uma loja que você não vamos nem falar, não, mas teve uma loja que você não chegou nem a mudar, né? Teve várias lojas. Tem loja que ela não chegou nem a mudar. Teve loja que ela... Ai, verdade! Nossa! Foi dinheiro, esquece aquela. E ela foi atrás de mim dentro da minha loja, cara. Ô, mulherzinha, ela nem precisava, mó rica. Por que que ficou com o meu dinheiro, cara? Foi 8 mil jogado no lixo. Toma ali, nem mudei. Ai, me deu até fome. Vai. Eu perdi dinheiro mesmo, eu perdi dinheiro de Perdeu verdade. Perdeu muito, muito. Esquece. Ó, vergonha. Esquece. A Alexandra pôs aqui. Alexandra, ela quer alugar alguma coisa. Alexandra, eu quero alugar alguma coisa. Eu tenho 10 reais na conta. Ai. A Amanda pôs coraçãozinho pra você. A Flávia, a designer de sobrancelhas, ó. Pois boa noite. A Marisete Araújo, você é uma guerreira. Tem ninguém falando que me ama aí, não? Ela pôs aqui, Marisete Araújo. Marisete? Você é uma guerreira. Marisete, muito obrigado. A Marcela mandou boa noite, Marcela. Quem é a Marcela? Ana Tamires, pois, estressada é pouco. Nossa! E a Carmen? Eu era muito estressada, muito estressada, muito. A Camila Moraes, pois, boa noite, Camila. Bora, Camila, toma uma. Quem é Camila? Tá bravo. Quem é Camila? É a mulher do Andy. Ah. E a Ana, pois, muitas histórias. Ana Tamires. É. Muitas histórias. Enter Games. Sucesso, vida. Ah! Quem é Enter Games? É o Alexandre. Bom, beijo, Alexandre. O Alexandre tem loja de... Gente, ó. Oh, mas pera lá. O Alexandre é meu amigo. Eu quero saber se você devolveu pro amigo o dinheiro pro amigo que seria... Eu devolvi o dinheiro, ainda levei ele no aeroporto, comprei roupa pra ele e tudo. O Kaique Amâncio. É. Gente, dinheiro... Você começou com o dinheiro do seu amigo de Portugal, você devolveu Sim, o dinheiro. Eu devolvi o dinheiro pro Kaique, eu levei o Kaique pra conhecer a zona... É, ele foi conhecer a zona comigo. Eu fui a última pessoa brasileira que ele viu no aeroporto. Eu levei ele no aeroporto. A gente comeu, a gente gastou, a gente ostentou lá. A gente foi comprar espelho. Ele paguei a dívida. Você e ele pagou. Foi embora pra Portugal, sim, com o dinheiro que ele me emprestou. Bom, Enter Games mandou sucesso, vida. A Ana Tamires, eu entendo o que ela quer dizer. Ana Tamires anda. Eu não sei do que é. Ana, põe aqui pra gente pra ver o que é. Qual das frases, do que ela falou. O Iago Henrique, pois voa, Ju. Tá vendo, é um Ju? Amigo de Minas. Você morrendo de medo de os comentários negativos, falar. É, não teve nenhum aí, ó. Aí a Lúcia Gonzaga, verdade. Pós é dona Juba, olha o limite. Pois é, acho que é isso que ela quis dizer. Não é porque o pôs e o é tá separado, deve ser isso. Pois é, dona Juba, olha o limite. Ai, o limite, quem falou? Luciana. Luciana, ela é amiga da minha mãe. E ela é minha seguidora. Ela foi passar o final de ano em casa. E minha mãe, ela tem uma mania de falar assim, né? Não posso, porque vai gastar o meu limite. Obrigado. Mãe, compra... Ah, mãe, vamos comprar alguma coisa pra comer. Vou comprar, mas tô gastando o meu limite. Mãe, me dá 10 reais pra comprar um doce? Tô dando, mas tô gastando do meu limite. Tudo que ela compra, ela fala, ó, tive que comprar o cimento, mas eu usei o limite da minha conta. Minha mãe, ela, aí essa Luciana, ela é amiga da minha mãe, ela passou ano novo com a gente. E ela fala disso, minha mãe, ela é extremamente pão dura. Ela só fala do limite, tudo dela tá gastando o limite. Ela falou isso, né? Cuidado com o limite. O limite, viu? Tá estourado. Aí a Ana, pois que histórias... Aí a Ana colocou que já estava inscrita no canal. Obrigado, viu, Ana? Seja bem-vinda no nosso Pode Dar Bom. Dá sempre bom aqui. Tem sempre pessoas aqui que dá muito bom. Ah, o Luan boa. Felipe falou que me ama. Adorei, te Aí, amo. Aí, tá vendo, ó. Nós te amamos. Ju, sou sua fã. Meu, Ju, tá incrível. Cadê, Ju, os negativos que você tava com medo? Ah, os haters, sei lá como é que fala. É, eu já me inscrevi. A Rafaela Bispo, parabéns pela história de vida, Ju. Que Deus abençoe sempre sua vida e fé, vai dar tudo certo. A Lúcia Gonzaga, pois oi.
A Rafaela foi, só é difícil falar com essa celebridade do celular. Aquela cliente da loja. Ô, Rafaela, me atente não, minha filha, vá dormir, 10 horas da noite, vá. É essa que é a que você falava? Ela me atenta, todos os clientes atentam, a Jennifer também. Não sei onde a Jennifer tá, deve estar dormindo. Estourada no trecho, olha aqui, a Mariana Lopes. Estourada no trecho, o Douglas pôs, eu não entendi. Ah, a Rafaela falou, já que demora pra responder, vou ter que te expor. Cuidado, que Rafaela. É? Ela fez um comentário agora. Já que você demora pra responder, eu vou ter que te expor. Ó, o Douglas aqui pôs podcast massa. Pessoal do Fame Podcast de... Abadiânia. Abadiânia assistindo aqui. Olha que legal. De outra cidade, outro podcast. Ai, a Jennifer tá online ainda. E a Jennifer só dorme. A Jennifer dorme cedo. Jennifer, eu te amo, hein? Compre mais. Ela é minha cliente fiel. Se tiver 10 entregas na semana, Roberta, ela compra 10 vezes. Ela compra todo dia, a Jennifer. Mas você sabe que eu tava olhando lá esses dias? Eu fui escrever, fazer um pedido, aí acabei esquecendo, depois voltei. Hoje, quando você chegou aqui, você não viu eu pegando na sua calça? Aham, pra testar. Eu queria comprar a calça. É top, gente. A calça é estourada, é top. A calça é boa. Boa mesmo. R$40. R$40, eu fiquei pegando. Eu falei, não é possível que essa porra preste. Presta? Ju, eu tomei o... Ó, essa... Gente, não é porque é barato, não é porque é barato que não presta. Esse Ju, blazer... eu pensei que não prestasse. Esse blazer é da marca brasileira, eu que vendo. Essa blusa eu que vendo, esse colar eu que vendo, o brinco eu que vendo. A bota. A calça é a top. A bota sou eu que vendo. A bota sou estourada eu que vendo. Estourada essa bota. Estourada. A leg sou eu que vendo. É tudo estourada, filha. O sutiã, eu não ganhei um novo, então não vou falar onde eu comprei. Mas esse sutiã aqui é top. Mas a moça não me deu um novo, a dona da loja, então não vou falar onde eu comprei, não. Eu sei onde é, eu sei. Porque é, você já tinha falado. Já tinha falado? Você falou no stories outro dia. Quando ela me mandar um novo, você ficou, vai, fulana. Ela manda não o sutiã deu. Pra mim. Tô aqui esperando. R$200 sutiã e ela não deu novo. Ah, esquece, perdeu a propaganda. Droga! Esquece! Esquece! Você deixou de estar estourado. Aí, vamos lá. Olha, eu fiquei tão feliz do podcast de Abadiana aqui assistindo. Um beijo pra vocês. Conselho, viu? Da Juliana são muito bons. Saudades do rolê. Luan Felipe, pois. Para com isso, Ju. Nós te amamos. O Douglas, pois, espetáculo, cenário, show. Legal, Douglas. Obrigado, viu, por estar assistindo aí com a gente. Ele tem podcast também aqui, hein, gente? Dá uma olhadinha lá. Quem que é esse aqui? Isa? É isso? Isa? Ju, você é incrível. Saudade. Mariana, diretora. A Rafaela, pois, cadê as minhas encomendas? A Ana, tô aqui. Ju, Jennifer, pelo celular da filha. Eu vi a Jennifer, o Douglas, adoro. Explodiu a audiência. Beijo, Jennifer. Sogra, eu te amo, sogra. O que é isso? Você não falou que você apaixonou de novo? Não, não tô apaixonada, não. Eu tô brincando. Ah, tá. Não, eu tô brincando. Porra. Esquece, eu já ia mandar tu pra casa da tua mãe. Eu não posso me apaixonar. Tu fala que tá apaixonada, Ju. Eu vou lá em Santos, pego tu, levo lá pra casa da sua mãe e falo, esquece, tranca do quarto. Ai, meu Deus, não posso, Rafael, me apaixonar. Você demora pra responder, eu vou te expor, hein? Aí... Rafaela. O que, que é isso? É Thayla Santos, né? Thayla Santos. Conselhos da Juliana. É, são muito bons, a galera. Tá com saudade. Thalia, vamos pra casa pra gente gastar o limite da minha mãe. Ela tá indo viajar, hein? Bora gastar o limite dela. Meu, eu tô feliz aqui com você, Douglas, de outro podcast. Um beijo. Pode chamar que tá eu vou. Tá fazendo marketing pra outro podcast? É, porque ele tá me chamando. Ele é de Goiás, ó. É um podcast de Goiás. Olha, eu acho que é de Goiás, não é? É, de É, tô de Goiás. Aqui, Juliana. Ah, eu vou, hein? Pode me chamar que vamos, eu vou. Ó, esquece, vou eu e Juliana. Tamo estourada. Ô, gente, ô, Roberta, você tem que me convidar pra vir aqui fazer um podcast toda semana pra falar sobre empreendedorismo pra essas mulheres. Ensinar elas, conversar. Ô, Ju, você sabe que o podcast aqui foi criado pra isso mesmo, sabe? Então, você tem que me convidar. Pra levar história pra essas mulheres. Ou eu posso ensinar... Uma vez por mês eu vou trazer tu aqui pra nós não, fazer... Não, pra me ensinar. Eu posso ensinar elas a fazer miçanga. Eu posso ensinar elas a vender geladinho. Eu posso ensinar elas a abordar as pessoas. Se for empreendedorismo baixo, né? E for uma vez na semana só, porque eu não posso sugar muito a minha mente. Eu posso ajudar. Como é que... Não, empreendedorismo pequeno, porque, tipo assim, quer que eu vá ajudar a salvar a loja? Eu não aguento. Quer que eu vá ajudar a fazer alguma coisa? Eu não consigo. Se eu tiver que treinar funcionários, eu não quero. Se eu tiver que treinar funcionário, lidar com o ser humano, eu só quero ver de longe. Você sabe que essa, Ju, entrando nesse mérito aí, você sabe que essa foi a parte, eu tava falando hoje, a parte que mais
desanima a gente do comércio. É muito difícil você ter funcionário, é muito difícil. Eu acho que é muito difícil lidar com gente. Com, é muito difícil. Porque, assim, não, você... eu até gosto de lidar com gente. O difícil é você injetar todo o seu conhecimento em outra pessoa, você fazer ela se tornar algo bom, se fazer ela fazer com que ela... Ensinar. E aí essa pessoa sair. Nossa, isso me estressa. Mas falta... e todo rompimento, ele vem com... Danos, causa danos. É, todo rompimento, ele causa danos. E por mais que você sempre abraçou aquela pessoa, você sempre foi lá, teve junto daquela pessoa... Roberta, nunca vai ser legal. Não existe lealdade. Você nunca vai ser legal. Não existe lealdade. Todo mundo tem como exemplo a minha história. Pergunta pra minha mãe quantas pessoas foram na minha casa. Quantas pessoas me ajudaram. Quantas pessoas pegaram na minha mãe e falaram, olha, Ju, você consegue. Não teve absolutamente ninguém. E olha quanto eu fiz por tantas pessoas. Eu não preciso ficar falando o que eu fiz, porque quando a gente faz, não, já era. Uma mão e esconde a outra. Já era. Pra não querer nada. Então, assim, eu fiz muito por muitas pessoas. E quando eu precisei, ninguém fez nada por mim. E eu espero que as pessoas estejam preparadas pra minha nova versão. Porque não tem como falar que eu vou ser uma pessoa legal e boazinha, porque eu não sou mais. A não ser, claro, com as minhas clientes. Inclusive, essa semana eu vou comprar uns brindes bem legais. Porque pras minhas clientes, amizades novas eu não quero. Já deixo registrado, tá, gente? Não quero fazer amizade com ninguém. Não quero. Quero manter a minha amizade com a Beatriz Peron e o marido dela, porque eu gosto muito, Adriano. Com o Alexandre e acho que só. Só nossa, três pessoas. Nossa, fala não, que tem um monte de gente que mandou um monte não, de beijo aqui. Amizade íntima, né? De conviver, de ter presença. Agora pessoas que me conhecem. Caralho, tu nunca me pagou nenhuma cerveja ainda, Juliana. Não, mas eu tô. Mas a gente. Mas, ô, Roberta, eu tô falando de amizade que eu possa contar e que eu tenha problemas. Eu sou sua amiga há mil anos, a gente se dá bem. Eu tô falando que você já me levou pra dormir na sua cama com você? Com seu marido? Nem vou levar, então... né? Então! Vou você pra dormir comigo com o marido, tá louca? Tá louca! Então, você já me. Já foi pro hospital e precisou de. Eu não faço homenagem. Não! Eu não gosto disso. Você já foi pro pronto-socorro e precisou de mim lá dormir com você no hospital? Eu vou chamar da próxima vez. Não pessoa. Chama, que eu não vou quero. Chamar. Como eu só se vou... Se eu passar mal, vou não. Falar, Carol, liga pra Ju. Não, eu só quero ter... Liga pra Ju que ela pega o número, ela vem. Eu não quero mais que fique precisando de mim pra resolver problema com mãe. Que fique pedindo pra mim ver casa. Mas isso é só... Mas isso é amizade quero. Tóxica. Eu não quero... Então, eu só quero... O Alexandre... É amizade em tóxica. Em dois anos de amizade, o Alexandre nunca pediu pra mim nem pra ir ver ele no hospital. Ele vai, fica doente, vai no hospital sozinho. A Bia fica doente, vai no hospital sozinha. O Adriano nem sei se fica doente, acho que ele nem fica. Então eu quero amizade com pessoas. O Fausto e a Fátima, o Fausto também, Fausto. Você é foda, Fausto, beijos. Mas espera lá. Eu quero ter amizade com pessoas que são independentes, que têm a própria vida. Que não fiquem dependendo de mim, que não me suguem, que não queiram me sugar. Então, mas essas pessoas, esse tipo de amizade, Ju... tóxica desse jeito, ela vai tirando de você, vai sugando sua energia. Você tem que ter esse tipo de amizade, não faz bem mesmo. Jennifer, cala a boca, Jennifer. O que que ela falou? Ela quer minha filha, essa pilantra. Tá mentindo! É mentira! Você é sapatão? Não, nunca fiquei com mulher. Ela tá brincando. Ela tá brincando? Eu nunca fiquei com mulher. Mas nunca ficou? Não. Por falta de oportunidade ou porque você nunca gostou? O que, que é isso? Azeitonas pretas. Ela não tá querendo contar, é mano. Delícia, é muito boa. Não tá querendo contar. Mudou de assunto da cara dura, hein, Juliana? Roberta, não sou eu que tô te expondo. Roberta, Jennifer, não. Você me paga. Eu vou mandar um brinco vermelho pra você de brinde. Ô, Jennifer, você tá revelando os segredos da Ju aqui. Falar nisso, ela pôs kkkk. A Ana. Ana também diz, ai, meu Deus, minha avó. Olha... Mostra aqui, filho, o que eu ganhei de presente da 20 pilas. Eu vou pôr no meu próximo podcast quinta-feira. Uma semi-joia. Mostra o brinco que eu fiz. Ah, esse aqui é o que a 20 pilas faz. A 20 pilas sou eu, caralho. Juliana. É Juliana. E você, então? A 20 pilas é a Juliana agora? É, você não falou? Eu fiz manualmente. Você não falou que a loja é você? Então, é, 20 pilas. 20 faz. Pilas, mostra aí. Mostra sua fachada aí. Mostra sua fachada. Aqui, ó. 20 pilas, olha lá. Mostrando a fachada dela. Já tá o nome dela. Você sabe o que você tem que fazer? Bater uma foto disso aqui, ó, e vai virar o logo. O logo já é assim. Então, mas da é sua pele mesmo. Ah, da minha pele, postar foto. É, você sua própria loja. Eu sou a própria 20 pilas. O microfone da Ju desligou. Liga ali. Também, né, meu filho? Ela vai quebrar o cenário, viu? É o quê? Camila, até sair daqui, a 20 pilas vai ter que indenizar um cenário novo. Não tem dinheiro, eu só tenho 10 reais na conta. Mentira. Limite. Mentira. Juro. Dinheiro aqui na gaveta.
Mentira. Ela acabou de receber aqui. Pelo amor de entrega. Deus. Pelo amor de Deus, Roberto. Gente, vocês estão na live, por favor, se inscreva no canal. Já foi? Sim. Voltou? Se inscreva no nosso canal. Mentira na gaveta, quem disse isso? Eu! Roberto, já tá muito grande esse podcast, tá? É. Pode acabar, não? Já vai acabar já agora, eu já li todos os comentários. Quero que todo mundo vá para suas casas. Preciso acabar porque eu preciso ir no banheiro. E a Jennifer precisa dormir, porque amanhã, às 5 horas da manhã, minha filha, ela tá fazendo um pedido. Quem vai é? Vai dormir, Jennifer. Quem é? A Jennifer acorda às 5 horas da manhã pra fazer pedido, filha, você não tá entendendo. Todo dia, de segunda a domingo. Quem é a Jennifer? É a que você quer namorar? Não, não quero namorar. Ô, Jennifer, a filha dela é casada, é que eu falo que a filha dela é bonita. Tem olho verde, a filha dela é linda, a Isa. Mas não quero namorar, não. Não gosto de mulher. Ah, tá. A Rafaela tá falando, certeza que a Jennifer já comprou. Comprou o quê? Ah, porque tipo assim, ó. Tudo que a Rafaela pede, a Jennifer já comprou. Todo mundo pede e fala, ah, a Jennifer já comprou. Tudo, tudo. Por quê? Porque a Jennifer compra demais. Ela deve estocar roupa. Mas ela compra pra vender ou compra pra ela? Compra pra ela, filha. Todo dia, se deixar. Ela é muito chique. Ela compra demais. Nossa, eu sou tão simplona. É? Eu tenho um sapato só. Mentira. Ó, eu não vejo Bertioga sem 20 pilas. Eu não vejo Bertioga sem 20 pilas. A Kimberly. É. Casada com meu meio-irmão. Eu também não vejo não, Ju. A 20 pilas? É, eu acho que a 20 pilas, ela deu um tchan na... Revolucionou a história dos 20 reais. Eu acho que a 20 pilas virou tipo igual o Poletos, assim, sabe? R$16,90, tabelou o preço e trouxe então, coisa boa, qualidade, por um preço baixo. Eu poderia, daqui uns 2, 3 meses, eu já poderia abrir uma loja física, porque teria capital pra isso? Poderia. Mas eu preciso me reestruturar, pagar as minhas dívidas, porque pra mim o mais importante no momento é pagar as contas, honrar aquelas pessoas que eu devo. É, cuidar mais de mim. Então, não adianta você abrir um comércio e jogar na mão dos funcionários, entendeu? Então eu preciso ter um pouco mais de cabelo. Eu não tô bem ainda pra voltar fisicamente, gente. Vocês vão ter que me aturar aí online. Eu não tenho intenção também, né? Mas pode ser que sim, porque eu sou doida, mudo de ideia toda hora. É, porque não sei, eu acho que vai caminhar pra isso, né? Caminha sempre pro físico, né? Pra loja física. Claro que a internet hoje tomou um rumo. Totalmente aberto, né? A internet, ela traz um pouco mais de cliente do que o físico, né? Minha filha mesmo compra tudo online, quase tudo. Sim. Né? Ela compra calcinha, sutiã, roupa, tudo online. Online, tudo online. Ela não gosta muito de sair, então o online chegou pra ficar na vida dela, entendeu? Eu preciso ter talvez... Mas eu odeio comprar online. Eu odeio. É, varia, né? Eu preciso talvez ter um capital maior, porque assim, se eu faço compra hoje... Amanhã à noite, eu já não tenho mais mercadoria. Então, eu não consigo ter nesse momento, eu não tô conseguindo vender online por conta disso. Porque se eu compro 10 peças... Você vende hoje, rápido. Eu vendo rápido. O meu flu... O meu... O giro. É muito rápido, entendeu? Então, eu tenho que me estabilizar primeiro, pagar algumas contas, me organizar e, quem sabe, aí começar a ter uma loja online certinha. Bom... Eu vou acabar a nossa live, apesar da Ana Lúcia estar falando que você manda mensagem todo dia pra filha dela. Ô, Jennifer, para de ver, é porque a filha dela é casada. Que ela tem provas. Ela tem provas, é? Não pode parar, né? Ela não pode parar. Ah, não pode parar, realmente, eu não posso parar. Mas a... Ô, Jennifer, minha mãe vai ver se vai achar que eu sou sapatão, viu? Eu não sou sapatão. Essa Juliana é uma figura, cara. Que a Jennifer tá falando isso, minha mãe vai achar que é verdade. Não, vai nada. Sua mãe não te conhece? Conhece, né? Imagina o que ela tá falando aqui, Jesus. Gente, eu quero agradecer muito sua presença, Juliana. Eu quero agradecer todos vocês que ficaram na live aí até agora. Muito Foram obrigada, muitas pessoas. Vocês. A gente realmente estourou de audiência aí hoje. A mãe tá estourada! Comprei peças de 20 reais pra eu poder gastar tudo! Comprar cimento agora. Eu juro, gente, não vou mais comprar belista, besteira, não vou comprar cimento e tijolo pra construir uma casa, eu juro. Prometo. Olha, você prometeu e virou pra lá. Promete olhando pra cá. Eu prometo que eu não vou gostar, eu prometo. Gente, eu quero agradecer muito aí a toda a visualização de vocês. Muito obrigado por ter ficado na nossa live até o final. Quero estar sempre convidadíssima pra voltar aqui, Ju. Obrigada.
Eu acho que em breve vai voltar aqui para contar mais sobre as novidades, o que está acontecendo. Atualizar vocês. Isso. Gente, muito obrigado. Oi? Ah, é. Muito obrigado. E eu não posso deixar de encerrar a live sem agradecer o nosso patrocinador aqui do podcast, que é a Citnes Corretora de Seguro, que ela fica em 3 endereços, na Avenida Ana Costa, 382, em frente à Rua Goiás, no Gonzaga, São Vicente, na Rua Jacob Emerick, 393, no centro, e Bertioga Rafael Costabile, 708. Eu quero agradecer a confiança no nosso trabalho aqui do Pó da Bom, o nosso patrocinador, a Citnes. E queria mandar um beijo pra Rosa. Olha a foto que ela mandou. Olhando a tua. Ai, que bonitinha. Ai, Rosa, um beijo. Obrigada, viu? Rosa, vem fazer um striptease pra gente aqui. A gente tá com... aqui na mesa, ó. Obrigada, Rosa. Rosa, beijo. Obrigada aí pela audiência. Agradecer a todos vocês. Muito obrigado pela audiência. Ju, mais uma vez, muito obrigado, viu? Beijo. Obrigado. Obrigado, viu? Obrigado pelo brinco. Vou usar. Eu que fiz. Esse que obrigada você... pela oportunidade. Esse que a 20 Pilas fez. É, obrigada por todos os conselhos que você, tanto Poletos, me disseram desde o começo. Se afasta, para de receber pessoas. Não vai nessa direção. Você, minha mãe, as pessoas, né? A Bia, pessoas que realmente gostam de mim, sempre viram lá na frente. Inclusive você, que já tava adivinhando a fofoca ali embaixo, antes mesmo de eu contar, pra saber o que tinha acontecido. E quero agradecer, obrigado pela oportunidade. Eu que agradeço. E é isso. Eu que agradeço, Ju. Tá sempre bem-vindo aqui no nosso podcast. E eu torço muito para que você recomece essa nova fase. Mas não escuta ninguém, Ju. Escuta só você. E a minha mãe. É. E tapa assim, sabe? O Poleto fala assim, se nós dois, nesse longo da vida, se nós tivéssemos dado ouvido para todas as pessoas, talvez a gente não teria chego onde chegou. Talvez não, nós não teríamos chego. Porque não tinha ninguém para falar assim, ó, vamos. Sempre que eu quero, nunca era uma coisa positiva. Então não escuta ninguém. Vai lá, segue o seu coração, você sabe, você é seu próprio Deus. Por isso que a palavra Deus tem o eu no meio. Você sabe, Deus conversa com você. Amém. Tá bom? Não escuta ninguém, monta lá, vai bombar, vai chegar aqui a mãe estourada. Esquece! Beijo, tchau, até quinta-feira. Beijos, beijo, até quinta-feira. Amanhã tem novidades, comprem antes das 2 para ir pro show, hein? Tô esperando vocês. Beijo. Beijos.